Após o fim da reunião ordinária, porque ela acaba de ter início aqui no plenário da Assembleia, a reunião foi aberta pela deputada Leninha, que é a primeira vice-presidenta aqui da casa, e nós vamos então agora acompanhar os trabalhos. Presidência, deputado Tadeu Martins Leite, da deputada Leninha, dos outros deputados João Vitor Xavier, Douglas Mello e Gustavo Santana. Às 10 horas e 9 minutos, havendo um regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado Bim da Ambulância, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. Momento em que o presidente registra a presença nas galerias de alunos do 5º ano do Colégio Santo Agostinho, de Nova Lima. Após questão de ordem suscitada pelo deputado Duarte Bechir, vem à mesa e é submetido a votos e aprovado o requerimento do deputado João Magalhães, solicitando a inversão da pauta desta reunião, de modo que o projeto de lei 1295/2023 seja apreciado em primeiro lugar, ficando mantida a ordem das demais proposições. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 1295/2023, vem à mesa e é submetida a votos e rejeitado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando o adiamento da discussão do projeto. A seguir, faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Cristiano Silveira, após o que a presidência suspende a reunião por 3 minutos para entendimentos entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, fazem uso da palavra para discutir o projeto a deputada Bela Gonçalves e os deputados professor Cleito, sargento Rodrigues, após que tenha o projeto, sua discussão encerrada. Ato contínuo, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foram apresentados ao projeto uma emenda da deputada Bela Gonçalves, que recebeu o número 1, uma do deputado Ricardo Campos, que recebeu o número 2, e uma dos deputados, Adel Martins Leite, Cássio Soares, Gustavo Santana, Ulisses Gomes, Carlos Henrique e doutor Jean Freire, que recebeu o número 3, a qual, por conter matéria nova, veio acompanhada de acordo de leads que foi acolhido pela presidência, que determinou seu cumprimento nos termos do inciso 1 do artigo 228 do Regimento Interno. Deixa de receber a emenda número 2, por tratar de assunto não versado na proposição principal, informa que, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, as emendas números 1 e 3 serão submetidas à votação independentemente de parecer. Nesse passo, o presidente, tendo em vista a importância das matérias constantes na pauta, determina que seja feita chamada para a recomposição do quórum. A chamada responderam 59 deputados, número suficiente para a votação. Na sequência, são submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o substitutivo número 1, salvo emendas, e rejeitada a emenda número 1. E suposto, a presidência determina que seja feita a leitura da emenda número 3. Feita a leitura, a emenda número 3 submetida à votação nominal e aprovada, ficando, portanto, aprovada no segundo turno. O projeto de lei 1295/2023, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, com a emenda número 3. A seguir, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, o projeto de lei 1493/2020, na forma do vencido, em primeiro turno, e em primeiro turno, os projetos de leis número 4.196/2017, na forma do substitutivo número 2. Este prejudicando o substitutivo número 1 e 2.964/2021 com a emenda número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei 3.041/2021 e tendo sido encerrada, o presidente, nos termos do inciso 37 do artigo 82 do Regimento Interno, deixa de submeter o projeto à votação nesse passo. São submetidas à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de leis número 3.505/2022, na forma do substitutivo número 1, e 76/2023, na forma do substitutivo número 3. Este prejudicando os substitutivos números 1 e 2. Esgotada a matéria destinada a essa fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, quando é submetida à discussão e votação e aprovado o parecer de redação final
do projeto 1295/2023. Após declaração de voto do deputado Rodrigo Lopes, são submetidos à discussão e votação e aprovados cada um por sua vez. Os pareceres de redação final dos projetos de lei número 2667 e 2150/2021, 3443/2022 e 78/311/315/2023. Isso posto, fazem uso da palavra para declaração de voto o deputado Eduardo Azevedo, a deputada Bela Gonçalves e os deputados Noraldino Júnior e Mauro Tramonte. Cumprindo o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje, às 18 horas, e convocando as deputadas e deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Devolvo a palavra ao presidente. Tenho a segunda ata, presidente. Ata da reunião ordinária, da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 28 de setembro de 2023. Presidência, deputada Leninha. Às 14 horas e 15 minutos, comparece a deputada Leninha e os deputados subsequentes. Com a presença de 24 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 3 de outubro, 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Sem mais, presidente. Obrigada, deputada Lismar Prado. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou por aprovada. Com a palavra, o deputado Lelec Mentel, para nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 78, do governador do Estado, caminhando emendas ao projeto de lei 406 de 2023, que altera as leis números 15.301, de 10 de agosto de 2004, que institui as carreiras do Grupo de Ativistas de Defesa Social do Poder Executivo. 15.293, de 5 de agosto de 2004, que institui as carreiras dos profissionais de educação básica do Estado. E 20.010, de 5 de janeiro de 2012, que dispõe sobre o Sistema de Ensino da Polícia Militar de Minas Gerais. Mensagem número 79, de 2023, encaminhando o projeto de lei número 1496, de 2023, que institui o Plano Plurianual de Ação Governamental para o quadriênio 2024-2027 e o Plano Plurianual de Ações Governamentais 2024-2027, PPAG. Mensagem 80, de 2023, encaminhando o projeto de lei número 1497, de 2023, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado e do orçamento de investimentos das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2024. Correspondência. Ofício número 15.568, de 2023, do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o relatório de atividades desse órgão referente ao segundo trimestre de 2023. São essas as correspondências e mensagens, presidenta. Obrigada, deputado Leleco Pimentel. A presidência passa a receber as proposições e a considerar a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, com a palavra o deputado Bexi. Tudo bem. Senhora presidente, senhoras e senhores deputados, hoje, às 10h30, aconteceu na cidade administrativa, no auditório JK, a posse dos superintendentes regionais. E lá estavam aqueles e aquelas que foram aprovados através de avaliações. Em todo o estado de Minas, estavam lá aqueles também do IMA, do IEF, da Educação, da Saúde, do DR, da SEDESE, todos aqueles e aquelas que foram avaliados e foram hoje efetivados. E nós vimos lá, eu queria trazer um pouco daquilo que aconteceu hoje aos nossos pares, na palavra do secretário Gustavo Valadares, o nosso companheiro que serve o governo hoje na secretaria, e também do nosso governador, esse projeto, esse programa está sendo reeditado em outros estados, copiando exatamente o que acontece em Minas Gerais.
E eu que tive a oportunidade de ser prefeito na minha cidade, em Campo Belo, essa experiência do governo, que repassa para todos nós, eu tenho certeza que é um ensinamento. Um ensinamento porque você tem que escolher. E se você pode fazer dessa escolha os mais competentes, aqueles que se destacam nas avaliações, muito criteriosas, você vai ter a certeza de que terá, te representando, assumindo um cargo de muita responsabilidade, alguém que foi já testado. Então, eu quero dizer da alegria de poder acompanhar o governador Romeu Zema na manhã de hoje e poder estar participando, apoiando esse governo, que em muitos outros exemplos deixam a marca indelével, mas que, especialmente nessa, quando ele inicia as suas ações para governar Minas Gerais, acabou cortando muitos cargos comissionados de recrutamento amplo para poder efetivar essa proposta de contratação, fazendo essas provas, buscando entre aqueles concorrentes, aqueles que tenham se destacado em todas aquelas etapas. A última etapa é uma entrevista também por alguém muito profissional, que é capaz de detalhar aquilo que a pessoa recebe de estímulo e provocar numa ação. Então, eu quero aqui deixar registrado nos anais dessa casa que, na manhã de hoje, representando Vossa Excelência, primeira vice-presidente, representando o deputado Tadeu Martins Leite como segundo vice-presidente, tivemos a oportunidade de compartilhar, participar também na presença do primeiro secretário, deputado Antônio Carlos Arantes, e muitos outros parlamentares. Estivemos lá para conferir de perto essa ação que, como eu disse no início da minha fala, é em todo o Brasil já copiada o que se faz aqui em Minas Gerais. Eu quero desejar muita sorte, muita disposição, muita humildade, muita capacidade a todos aqueles e aquelas que estão assumindo. Na minha cidade, Campo Belo, assume a Superintendência de Educação a professora Cristiane Figueiredo. E eu tive, por muitos anos, a convivência com seus pais, senhor Davi e dona Maria Alba. E vi essa menina crescer, essa menina se formar, estabilizar na educação e poder agora galgar esse cargo tão importante que todo aquele e aquela que está na carreira da educação um dia sonha em poder contribuir também na organização da educação de forma regional. Então, quero deixar aqui a Cristiane Figueiredo, em seu nome, saudar as demais superintendentes de educação de Minas Gerais, desejando que os mandatos sejam de muita riqueza, de muita qualidade, de muito trabalho, e o que o Valadares disse, e que serviu para todos e todas, e também o governador enfatizou, que não fiquem atrás da tela do computador sempre, tem que ficar, tem que trabalhar, mas que possam viajar à sua regional, conhecer de perto os problemas, trazer para a secretaria, mas também dividir as suas aflições com todos nós. Me senti inteiramente contemplado com a manhã de hoje do Transforma Minas e quero, tão somente nesse momento, trazer aos demais pares, deputados e deputadas dessa casa. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado Archie Bechi. Com a palavra, o deputado Caporezzo. Para pronunciamento, com a palavra, o deputado Caporezzo. Em sua ausência, com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Obrigada, Sargento Rodrigues. Com a palavra, o deputado Rodrigo Lopes. Registrar a presença do pessoal do Movimento da Podologia Mineira em Ação, Associação Brasileira de Podologia, pedindo a aprovação de um PL. Sejam bem-vindos e bem-vindos. Senhora presidente, Leninha, caros colegas deputados, uma alegria estar aqui, começando mais uma semana, mais uma reunião ordinária. Tivemos uma semana intensa na semana passada, mas eu gostaria de registrar aqui que eu participei, na semana passada, da assinatura do aditivo junto ao Tribunal de Justiça, ao Ministério Público, ao Governo do Estado, quanto aos recursos da saúde.
E essa é uma matéria que essa casa foi protagonista, através do nosso presidente Tadeu Martins Leite, de ter, né, dado início ao projeto de lei e ter dado a oportunidade a todos nós, parlamentares, de participar como coautores desse projeto de lei, que, a princípio, ele liberou quase 2 bi para que os municípios pudessem estar utilizando esse dinheiro que estava vinculado a determinada, a determinado convênio, determinado recurso específico, e que isso fazia com que esse dinheiro ficasse lá no caixa, e o município, muitas vezes, passando aperto e passando dificuldade. Nós temos que registrar aqui que a Secretaria de Estado de Saúde, ela aperfeiçoou aquilo que foi votado por nós aqui e conseguiu evoluir para aqueles recursos oriundos do acordo judicial remanescente da dívida que o Estado de Minas Gerais tinha com os municípios. Aqueles valores da saúde que ficaram pendentes, cujo parcelamento foi feito, porém, muitos desses recursos estavam vinculados a despesas específicas de vigilância sanitária, ou de determinado assunto, onde o município já cumpriu todos os pré-requisitos, onde o município, na ausência do pagamento por parte do Estado, ele colocou recurso próprio, e o município ficava impedido de gastar esse dinheiro. Então, nós conseguimos chegar próximo de 6 bi, um recurso que foi liberado para que os 853 municípios de Minas Gerais, eles possam estar utilizando dentro da saúde, mas não vinculado a questões específicas. Eu, que acompanho a pauta municipalista, eu sei da angústia que os prefeitos têm vivido nesses últimos tempos, considerando a queda vertiginosa do ICMS, a questão do fundo de participação e as despesas que aumentaram. O período pós-pandêmico, ele trouxe um aumento de despesa considerável nas contas dos municípios. Então, nós vivemos um ano de 2023 numa situação de alerta aos municípios mineiros. A Associação Mineira de Municípios, ela já faz advertência que nós podemos chegar a um período crítico no mês de maio de 2024, por conta da dificuldade de arrecadação. Então, eu entendo que essa ação, através da Lei Complementar 171 do Estado de Minas Gerais, esse parlamento, de mãos dadas com o governo do Estado de Minas Gerais, consegue dar a possibilidade dos 853 municípios utilizar esses quase 6 bilhões que não poderiam ser utilizados livremente dentro da saúde. Então, isso é um ganho à causa municipalista. Eu parabenizo aqui a todos os colegas parlamentares. Não posso deixar de registrar a sensibilidade que o governo teve nesse caso de olhar com esse olhar diferenciado para os nossos municípios. Não posso deixar de registrar aqui a sensibilidade do nosso secretário de Estado de Saúde, secretário Fábio Baquerete. Não posso deixar de registrar também a sensibilidade da Procuradoria-Geral do Estado e também do Poder Judiciário, que concordaram em fazer o aditivo nesse acordo judicial. E eu caminho aqui para o encerramento das minhas palavras, fazendo o registro que hoje de manhã eu participei da homologação do final do processo Transformar do Estado de Minas Gerais, que selecionou superintendentes de saúde, de educação, os diretores do DR, responsáveis pelo IMA, pelo IEF, pela EMATER, responsáveis pelos presídios. 207 pessoas foram preparadas e selecionadas dentro desse processo, pessoas que vão assumir essas funções, alguns foram reconduzidos, mas é muito importante o superintendente cuidando da questão regional, da política de educação, da política de saúde, da política da manutenção das estradas que se faz tão necessário nesse momento. A deputada Macaé, que já foi secretária de Estado de Educação, sabe a importância dos superintendentes e a importância do comprometimento que esses superintendentes têm ali, independente do governo que está conduzindo o Estado. Há um compromisso, a grande maioria são servidores de carreira, que têm responsabilidade, que têm comprometimento. Eu quero deixar
registrado aqui aos superintendentes que estiveram à frente da Superintendência de Educação de Poços de Caldas, Pouso Alegre, Itajubá e Caxambu, a região onde eu tenho atuação maior, a superintendente Noêmia de Poços de Caldas, a superintendente Clícia de Pouso Alegre, o superintendente Vaguinho na superintendência de Itajubá, a superintendente Nádia na superintendência de Caxambu, fazendo um trabalho brilhante. Três deles foram reconduzidos, houve a renovação na superintendência de Itajubá, e eu desejo uma boa sorte à Priscília, que assume, também uma servidora de carreira. Quero deixar aqui o reconhecimento ao trabalho da superintendente Adriana, da superintendência de saúde Pouso Alegre, que atende toda a região, com mais de 53 municípios, dos quais, né, os municípios onde sou majoritário fazem parte. A Adriana, que tem feito um belo trabalho, Dr. Paulo, que é de Pouso Alegre, sabe, né, e é uma das pessoas que referendou também a manutenção da Adriana na superintendência, justamente por entender o trabalho que ela desempenha lá. Não posso deixar aqui de registrar nossa gratidão ao Fernando, que esteve à frente do DR de Poços de Caldas, fazendo um trabalho aí por mais de uma década à frente do DR. Desejar boa sorte ao Marcelo, que assume a partir de agora, e também aqueles do IMA, né, o Vladimir, que está lá em Poços de Caldas, e também o André, em Pouso Alegre. Então, são algumas pessoas que eu destaco, mas, em nome deles, eu desejo boa sorte e parabenizo a todos aqueles que assumem pela seleção, pela questão do mérito desses cargos. No entanto, o secretário Valadares, que é um colega nosso desse parlamento, deixou muito claro a esses superintendentes que é importante a técnica, é importante todo o procedimento, mas é fundamental que haja em cada pessoa que está, em cada uma das regionais, a sensibilidade política para poder acolher as demandas que o parlamento levar, independente do posicionamento político de cada um dos parlamentares. Então, deixo aqui registrado também o meu elogio a essa postura do secretário Valadares. Porque, muitas vezes, parece que fazer política é um crime, enquanto que a arte da política, ela pressupõe a arte de gostar de gente, a arte de conviver com as pessoas, a arte de lidar com o contraditório. Jamais nós conseguiremos mudar qualquer coisa na sociedade negando a política. Então, o secretário Valadares trouxe essa palavra que deixou nós muito confiantes no trabalho ao qual os representantes regionais do governo vão desempenhar suas funções, e eu tenho absoluta certeza que todos nós, parlamentares, conseguiremos fazer um bom trabalho, melhorando cada vez mais as políticas de saúde, educação, em geral, das ações regionais. É isso, senhora presidente, muito obrigado. Obrigado a todos os colegas, uma boa tarde. Obrigada, deputado Rodrigo Lopes. Com a palavra, para o pronunciamento, o deputado Leleco Pimentel. Presidenta, deputada Leninha, deputados e deputadas no plenário, deputada Bela, eu venho a este plenário para tratar de um tema, deputada Beatriz, que me chamou a atenção em relação ao que divulga a mídia em Minas Gerais, do fato consumado de Zema ter aumentado os impostos de Minas Gerais na semana passada, tendo tido muitos deputados da base contrários ao projeto, mas com muitos deputados que tiveram dificuldade de colocar a cara para poder dar o voto sim ou não. E eu, em especial, eu quero demonstrar por que que a gente tem que ter coerência para poder responder, tanto aqueles que têm dúvida ainda da minha coerência, da minha lisura e do que eu defendo, quanto aqueles que tiveram dúvida
porque os deputados e o governo Zema andam manipulando a mídia em Minas Gerais para tentar tirar o foco de que a base do governo Zema também, parte dela, discordou do aumento de impostos. Mas tem muita gente escondida atrás das pilastras, que não tem coragem de entrar aqui para votar e que adorou espalhar para os jornais, deputado Caixa, que 4 deputados do PT faltaram na sessão cuja votação foi realizada na semana passada. Faz uma matemática aí, companheira, camarada, ou até os viúvos do mito. Simples. Estiveram presentes 67 deputados nesse plenário. Tocaram o dedo ali. 31 votaram pelo aumento do ICMS naqueles produtos que Zema chamou de supérfluos. 27 votaram contra. Fez a conta aí, meu irmão? 58 deputados votaram. 10 estavam escondidos atrás das pilastras. Isso quer dizer, companheiras e companheiros, deputado Betão, como professor de história que sou, que essa é uma matemática simples. Estivessem aqui os 4 deputados, como eu, que acompanhava a ministra da Cultura, porque aqui em Minas Gerais, Zema não recebe os ministros de Lula. Ele criou um apartheid, ele criou um estado de sítio, criou um estado de si mesmo. Eu estive na cidade de Mariana para que eu pudesse acompanhar a entrega das obras do PAC, do lançamento do Cultura Viva, e acompanhando a ministra Margarete Menezes, tomei uma decisão, e por esta decisão estou eu aqui a justificar que não é verdade que 4 deputados do PT deram a derrota para aqueles que tiveram coragem de votar contra o aumento do ICMS. E eu quero demonstrar o porquê. O governador afirma ter o apoio de 57 dos 77 deputados. Mas vários deles votaram contra o aumento e sequer compareceram à reunião. O placar foi de 31 a 27. Só para quem não acompanhou, 31 foram os que votaram a favor do aumento de ICMS. E como eu prometi que vou publicar na página, ao final desse depoimento, pode ir na página Leleco Pimentel, pode ir nas páginas do Mandato Padre João, que está lá publicado, quais foram aqueles que votaram com o aumento de imposto de Zema. Eu prometi isso ao Sargento Rodrigues, e quero cobrar dele também, que ele faça a publicação daqueles que votaram a favor. O pronunciamento em tribuna que eu fiz contra o ICMS, foram 6 pronunciamentos diretos. Os pronunciamentos que fiz em comissão e participação ativa nos processos de obstrução, foram 10 horas, deputado Betão, em que eu estive minuto a minuto fazendo a defesa contra o aumento de impostos do ICMS de 25% para 27%. Dei entrevista à TV da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Dia 21/9, eu fui o presidente da audiência pública na Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização, cujo requerimento para sua realização foi do deputado Lucas Lasmar e do deputado professor Cleiton, onde nós estivemos aqui presentes com os fiscais, que inclusive, de gravata bastante laranjada, me parecia mais um representante daqueles que gostavam e queriam aumento de impostos. Fiz publicações, vídeos, memes. Eu fiz memes porque às vezes é mais didático para o entendimento do nosso povo. Eu realizei, das 31 notícias, vamos ver aqui, e matérias, logo depois da votação, 11 citaram somente o que foi aprovado, e as emendas
consideradas neutras. Eu quero aqui destacar que a deputada Bela, o deputado professor Cleiton, somaram mais de 200 emendas que nos ajudaram no processo de obstrução na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, onde nós pudemos, eu repito, por mais de 10 horas, fazer um trabalho que levou ao convencimento de muitos deputados, dentre eles os 27, que tiveram coragem de enfrentar Zema, contra os 31, que também tiveram coragem de botar o dedo aqui e dizer não. Mas tem um grupo que não teve coragem de entrar nesse salão para poder dar sua cara a tapa. E é por isso que eu estou aqui nessa tribuna, denunciando, para que as pessoas percebam que o jogo político não é exatamente o que pagam a mídia para poder falar. O jogo político está entre os que se vendem, os que são coerentes, os que negociam, os que não têm compromisso e os que fazem de tudo para poder defender o povo. Nesse sentido, eu poderia até dizer que há um multilateralismo, mas não é verdade. Neste caso, só existem dois lados: os que tiveram a coragem de dar o sim e o não, e os que foram covardes e se esconderam atrás da pilastra para poder depois vir pedir pinico para o governo Zema. É por esta razão que eu tenho coerência de subir aqui e dizer que aqueles que culpam os quatro deputados são no mínimo mentirosos, porque 10 deputados se esconderam. E se eu tivesse aqui, Macaé, será que queriam que eu me juntasse àqueles que estão pagando a mídia para falar mal de nós, para poder falar mal de você, companheira, para poder falar mal do Luizinho, para poder falar mal da André de Jesus, cujo trabalho é só procurar saber, que vão ver nas redes sociais, que vão ver junto ao depoimento do nosso trabalho e presença neste plenário. Por esta razão, com a mesma coerência que há pouco mais de 8 meses entrei aqui eleito pelo voto, eu venho aqui justificar para aqueles que ainda não entenderam o jogo. Eu vim aqui para olhar para a cara dos hipócritas. E eu vim aqui para dizer para meus companheiros que eu trabalho, eu tenho coerência. E eu declarei, e eu ajudei a formar as consciências para que pudessem votar no não a esse aumento do ICMS, que, além de tudo, é a forma do Zema enganar o povo, porque ele pede dinheiro para poder, numa justificativa, erradicar a miséria, mas nunca gastou um centavo para tirar a fome do povo ou para colocar esse recurso onde há maior pobreza. Por isso, o resultado da obstrução, deputada Bela, foi exatamente de enfrentar Zema e de passar agora a obrigá-lo, de início, a gastar 15% com o sistema de assistência social que vai levar esse recurso aos mais pobres. No ano subsequente, mais 5%, chegando a 25% ao final desse terrível mandato que eu desejo que termine antes de 2026. O Zema hoje criou uma narrativa, mudou o superintendente todos para poder apagar da memória do povo mineiro e do Brasil que ele não é novo, que ele é o velho travestido em pele de lobo, que aumentou impostos. E eu gostaria que esta mesma mídia, a Rádio Itatiaia, o Jornal Estado de Minas, os blogs que aceitaram essa narrativa comprada do governo Zema, de que os quatro deputados do PT foi quem derrotaram a proposta contra o aumento de imposto, que tomassem vergonha na cara, porque, graças à coerência que tenho, todo mundo acompanha meu trabalho, sabe da minha dedicação e da dedicação dos nossos companheiros. Eu lamento que 10, dentre os 67, que estavam na espreita, escondidos atrás da pilastra, não queiram, não tenham coragem de fazer o que eu faço aqui agora. Mas eu vou publicar, ao final desse discurso, o voto sim de cada um que é responsável pelo aumento de impostos, o voto não dos 27
que tiveram coragem de enfrentar o Zema, e os 10 que vocês verem lá que não votaram, tirem as suas conclusões. Eu só digo que são hipócritas, hipócritas e hipócritas. Eu estou aqui com a lista. Se a TV Assembleia que me assiste agora puder focar, vai ser esta mesma lista que eu vou publicar. E eu já desafiei aqui, porque ele desafiou também que ia colocar nas suas páginas o Sargento Rodrigues. Porque o Sargento Rodrigues também teve a coerência de votar não e disse que colocaria publicado a lista de cada um que votou sim, de cada um que votou não, e aqueles que eu já pedi para tirarem a conclusão, que não tiveram nem coragem de vir aqui votar. Eu quero, além disso, dizer que hoje, deputada Leninha, é o dia em que aqueles cuidadores da casa comum, cuidadores da vida no planeta, assim como foi ontem o Dia Nacional da Abelha, hoje é o Dia Nacional da Agroecologia. A agroecologia que requer de nós compromisso com a vida, com o cuidado, com a política, com a casa comum, por uma outra economia, pelo estado do bem viver, do cuidado com as águas. E no dia de ontem, nós recebemos nessa casa, deputado Betão, deputada Leninha, que pôde lá participar, pescadores de todas as bacias do estado de Minas Gerais, os pescadores da bacia do Rio Doce, clamando por justiça na repactuação, porque os atingidos e pescadores estão fora. E isto é muito injusto. Tivemos também com os pescadores do sul de Minas, que reclamam da violência da polícia ambiental, que apreende os materiais de pesca dos pescadores artesanais, aqueles ainda amigos de Jesus, para dizer que é tão tradicional quanto os povos que habitam a nossa América Latina. Os pescadores, povos ancestrais indígenas, são povos que estavam aqui antes da invasão de Portugal. Nós queremos trazer de destaque a presença dos pescadores do Lago de Três Marias. E a denúncia grave de que a CEMIG quer implantar um projeto de instalação de placas fotovoltaicas, impedindo o turismo, a pesca e a vida nos lagos, desde Irapé, desde Candonga, desde o Lago de Furnas. Esta denúncia gravíssima de que a CEMIG quer acabar com a vida ao redor dos lagos e do rio. Inclusive, a mesma CEMIG que derramou óleo e ligou a sirene no último domingo na barragem de Três Marias. A luta dos pescadores, da agroecologia, da vida pelas abelhas, será concluída amanhã com o Dia de São Francisco. Dia em que nós nos comprometemos com o cuidado com a casa comum e com o cuidado com todos os seres. Eu faço esta ocupação aqui na tribuna para justificar a presença daqueles que votaram contra o aumento de impostos, a quem eu parabenizo e me somo. O voto daqueles que, mesmo votando contra, tiveram coragem. Mas meu manifesto contra aqueles que se escondem às sombras na hipocrisia daqueles que também se somaram a colocar fake news e desta mídia que mente. Porque 67 deputados estiveram presentes, apenas 58 votaram, e dos 27 é do grupo que faço parte. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Obrigada, deputado Leleco Pimentel. Com a palavra para o seu pronunciamento, deputado Lucas Lasmar. Com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. Em sua ausência, com a palavra, a deputada Bela Gonçalves. Bom dia, presidenta, bom dia, deputados e deputadas, bom dia a todos os trabalhadores da Assembleia, quem nos acompanha nas galerias e online também.
Bom, gente, eu vim aqui hoje trazer diversos temas. O primeiro deles era comentar, presidente Tadeu, sobre a importância do avanço das investigações com a força-tarefa criada para apurar as denúncias contra as mulheres parlamentares eleitas, tanto vereadoras como deputadas, que em diversas partes do Brasil receberam e-mails contendo ameaças de morte, ameaças de estupro, além da circulação de informações pessoais nossas em grupos de ódio. Pois bem, um dos participantes desses grupos de ódio teve a sua casa, né, alvo de uma operação de busca e apreensão que conseguiu identificar ali e captar celulares, computadores, além de alguns materiais que nos assustaram, como a presença de bombas caseiras e outros tipos de arsenais. Isso é importante para quem diz que a gente está de mimimi. As denúncias são sérias, nenhuma denúncia de morte ou de ameaça deve ser minimizada, e o que essa operação mostra é que as pessoas por trás dos grupos, de fato, têm a intenção de utilizar a força para efetivar essas ameaças. Então, nós não podemos baixar a guarda. Não sabemos afirmar, Beatriz, se o alvo da operação da Polícia Civil, da Força-Tarefa, foi efetivamente quem nos ameaçou. Mas achamos que foi um passo importante para a identificação dessas pessoas e confesso que fico mais aliviada de saber que as coisas não estão paradas, de que elas estão andando e que, em breve, nós poderemos respirar com mais tranquilidade para exercer os nossos mandatos, vamos poder caminhar livres e, inclusive, desimpedidas do uso da escolta. Queria aproveitar, inclusive, para dizer aqui a dois colegas deputados que distorceram a discussão sobre o ICMS e a minha posição sobre a aplicação de impostos contra os armamentos. Os colegas deputados, além de distorcer o meu posicionamento, que era contra todo o projeto de lei de aumento de impostos em Minas Gerais, fazem ali um questionamento, mais uma vez, da utilização de escoltas pelas parlamentares. Fizeram isso no dia em que foi sancionado, inclusive, o projeto de lei que institui a política de enfrentamento à violência política contra as mulheres. É uma atitude, que eu queria dizer, felizmente isolada, porque o conjunto da Assembleia Legislativa já deu demonstrações de que não tolera a violência política, e a gente contou com a solidariedade do presidente da Casa, da vice-presidenta Leninha, e das diferentes forças do Ministério Público e das polícias. A posição de vocês é isolada e é repudiável, porque ela expõe mulheres parlamentares que hoje estão ameaçadas para grupos de pessoas que questionam essas mesmas ameaças e a necessidade de proteção das parlamentares. Então, não poderia deixar de vir aqui para manifestar o meu desconforto com a deselegância, para dizer assim, um mínimo sobre esse posicionamento dos colegas deputados nas suas redes sociais. O segundo tema que eu queria comentar, né, é sobre o silêncio do Zema. O governador Zema, nesse fim de semana, logo após aprovar de forma de flash o projeto de aumento de impostos em Minas Gerais, participou de um evento em que se esquivou de debater, discutir ou responder questões que diziam respeito ao aumento de impostos. Ainda por cima, siliciou mulheres que estavam no recinto e o questionaram em relação às políticas de proteção e enfrentamento à violência contra as mulheres. A mesma velocidade que o governador teve para sancionar o projeto de lei que aumenta impostos em Minas Gerais, ele não teve para sancionar o projeto de enfrentamento à violência política contra as mulheres, que demorou muito tempo e foi sancionado no último dia possível pelo governador. Zema, o seu silenciamento em relação à violência que todas as mulheres sofrem em Minas Gerais não pode continuar. Zema, o estado de Minas Gerais é o estado com mais alta taxa de feminicídio. Zema, o senhor precisa comentar sobre o aumento de impostos em Minas Gerais,
porque você acabou de isentar os seus amigos da Localiza de 1 bilhão, quando coloca 1 bilhão a mais no colo da população. Então, o silêncio do Zema também é digno de comentário aqui hoje na Assembleia Legislativa. Sobre a disputa que nós fizemos em torno do projeto de lei de aumento do ICMS, eu queria aqui reforçar o compromisso do nosso bloco e o compromisso do nosso mandato para fazer fiscalizações e provocar uma efetiva auditoria sobre o Fundo de Erradicação da Miséria, que foi utilizado como justificativa para o aumento de impostos em Minas Gerais. É importante dizer que o projeto passa, mas esse tema não passa. E, como eu já disse, nós apresentamos um projeto de lei para que o Fundo de Erradicação da Miséria, que é praticamente o único recurso que nós temos para ações socioassistenciais do nosso Estado, seja utilizado com efetiva participação da sociedade, com efetivo controle social, e para que também a gente consiga ter uma fiscalização do uso passado desse fundo. O projeto passou, mas o debate não passou. E, como bem o deputado Leleco lembrou, passou por uma margem muito pequena de votos, né, Leleco? A base do governador está abalada e não tem como escamotear isso. A base do governador está abalada. Bom, gente, o último tema que eu queria comentar foi uma vitória parcial que nós tivemos, uma vitória em defesa. Comentar a vitória parcial que nós tivemos em defesa da Serra do Rola Moça. A Serra do Rola Moça, ela vem sendo atacada por diversos interesses minerários. Há grupos que querem minerar na zona de amortecimento do parque, como aconteceu com a mineradora Santa Paulina. Há vários outros que querem utilizar aquela estrada cheia de curvas e estreita, que liga, inclusive, o Jardim Canadá, Brumadinho, sendo a principal via de acesso para o distrito de Casa Branca, querem colocar lá cerca de um caminhão com toneladas e toneladas de caminério a cada 6 minutos para passarem naquela via. O Ministério Público, infelizmente, estava firmando um TAC, um termo de ajuste de conduta, com a mineradora para passar toneladas e toneladas de minério de ferro por dentro da área do parque, sem estudo de impacto ambiental, sem ouvir a comunidade de Casa Branca, o Ministério Público Federal e as empresas. E nós, em diálogo com o juiz, nós, eu e a deputada Célia Chagriabá, o pedimos para que não homologasse esse TAC, não homologasse esse acordo em juízo, e convocasse uma audiência pública da comunidade de Casa Branca para que essa comunidade fosse ouvida. E hoje tivemos a notícia de que o juiz, de fato, não homologou esse absurdo e vai provocar essa oitiva da comunidade. Queremos as carretas de minério de ferro fora do Parque Estadual da Rola Moça, queremos as carretas de minério de ferro fora da estrada, que é o principal via de acesso para a Casa Branca. E queria lembrar que aquela é uma via de acesso, hoje, já bastante perigosa. Eu tenho familiares que faleceram naquela via. Espero que a gente não tenha mais vítimas de uma irresponsabilidade que seria a autorização de utilização daquela via pelas mineradoras. É isso. Obrigada, presidenta. Obrigada, deputada Bela Gonçalves. Com a palavra, para o seu pronunciamento, a deputada Ana Paula Siqueira. Boa tarde, presidenta. Boa tarde, colegas deputadas, colegas deputados, todo o povo de Minas que nos acompanha aqui através dos canais da Assembleia, toda a equipe técnica aqui presente, assessores. Gente, hoje nós queremos trazer aqui alguns assuntos interessantes de interesse da nossa população, e eu quero começar chamando a atenção da nossa população para uma data importante, que foi o dia 1º de outubro, que é o dia 1º de outubro. Dia 1º de outubro é o Dia Internacional da Pessoa Idosa. E é também a data
que nós celebramos um marco importante de celebração do Estatuto da Pessoa Idosa. O Estatuto completou, no 1º de outubro de 2023, 20 anos. Um marco na garantia de direitos e da dignidade dessa parcela da população, que, inclusive, é a parcela da população que mais cresce no Brasil. A população idosa, segundo os dados do IBGE, a partir do ano de 2031, vai ser a maior parcela populacional. Nós teremos no Brasil mais idosos que crianças e adolescentes juntos. Então, por tratarmos de uma parcela da população que cresce, por tratarmos daqueles e daquelas que nos antecederam e que foram muito importantes na nossa construção social, nós estamos aqui também no Parlamento de Minas, zelando, fiscalizando e fomentando políticas públicas que possam atender com melhor qualidade as pessoas idosas. E é muito triste a gente receber cada vez mais notícias de violências contra as pessoas idosas. E violências, gente, que acontecem dentro dos lares, infelizmente, por familiares muito próximos, como netos e, em alguns casos, até registros de violências cometidas pelos filhos. Eu queria destacar também a importância da política pública das ILPIs, as instituições de longa permanência. Boa parte dos idosos e das idosas envelhecem e não têm mais familiares para cuidar, para atender as necessidades, para gerar todos aqueles direitos e garantias que o Estatuto do Idoso hoje prevê. Eu tenho muito orgulho de, há muitos anos, poder acompanhar essa pauta que considero uma pauta muito importante, que eu acompanho de perto, junto, inclusive, com a Associação dos Cuidadores de Idosos de Minas Gerais. Uma instituição que recebeu aqui, nesse plenário, uma homenagem da Casa em reconhecimento aos 20 anos de atuação no Estado de Minas Gerais. Eu tenho muito orgulho de trazer hoje, aqui, para os nossos debates no plenário, essa pauta, porque também sou autora da Lei 23.791, de 2021, que institui a política de valorização e reconhecimento da profissão dos cuidadores e cuidadoras de idosos, profissionais essenciais na garantia da qualidade de vida dessa população. Eu quero aqui parabenizar todos os cuidadores, todas as cuidadoras, na pessoa do meu querido amigo Jorge Roberto, presidente da Associação dos Cuidadores de Idosos de Minas Gerais, pelo fundamental trabalho desenvolvido, pela capacitação e valorização de profissionais importantíssimos na nossa sociedade. E, por falar em profissionais importantes, em cuidado com a pessoa idosa, eu quero aqui perguntar a todos que estão nos acompanhando se vocês já ouviram falar ou já se debruçaram sobre uma doença, que é o transtorno dos pés diabéticos. O pé diabético, gente, é uma complicação da diabetes que caracterizada por uma ferida por úlceras em um dos membros inferiores, agravadas por infecção. O Brasil é o quinto país com maior número de pessoas com a doença no mundo. Estima-se que, atualmente, 16,8 milhões de brasileiros tenham diabetes. Mundialmente, a cada 20 segundos, olha aqui, gente, a cada 20 segundos, um membro inferior, pé ou perna, é amputado em decorrência de complicações com a diabetes. A cada 20 segundos. Nós precisamos falar sobre isso. E nós precisamos desenvolver estratégias para impedir que as pessoas tenham seus pés e suas pernas amputadas. E eu estou falando isso porque são os podólogos e as podólogas os especialistas no tratamento da prevenção dessa doença, dentre tantas outras alterações que afetam os nossos pés. Os pés, que são partes tão importantes do nosso corpo e que, muitas vezes, nós não prestamos atenção. E eu chamo a atenção desse plenário hoje, líder Ulisses, porque nós iremos, inclusive, apreciar alguns projetos de lei
E nós temos um projeto, que inclusive é um projeto de minha autoria, é o projeto 2544 de 2021, vai ser apreciado em primeiro turno nesse plenário, que institui a política estadual para o estímulo à podologia. Eu quero aqui agradecer a presença do Movimento Podologia Mineira em Ação e da APP, aqui presente conosco nesse plenário, elas que são militantes da causa da podologia, que tanto me ensinaram sobre essa profissão, que ainda não é regulamentada no Brasil, mas que a gente propõe aqui essa ação, esse projeto para o fortalecimento, porque eu tenho certeza e convicção, Michele e todas que estão aqui representando, vocês podem fazer um trabalho importante de prevenção na saúde dos pés e garantir o cuidado com os pés diabéticos, com tantas outras doenças que afetam os pés, e garantir bem-estar e qualidade de vida para a nossa população. Então, eu quero aqui agradecer, parabenizar o Movimento Mineiro em Ação, a Associação Brasileira de Podologia, juntamente com a professora Michele Pacheco, que iniciou essa luta conosco no mandato, ainda antes de ser eleita, ainda antes do ano de 2018, Michele. Cumprimentar também os dirigentes e as dirigentes Márcia Andréia Medeiros, Kécia Marques, Magno Queiroz, da Escola São Camilo, Érica, Poliana, Ilza, Cleonice, Thaís e todas e todos que apoiam essa causa. A todos os podólogos e todas as podólogas. Quero aqui também agradecer de forma especial ao deputado Betão, que trabalhou na comissão pela aprovação desse projeto, ao deputado doutor Jean Freire, que também trabalhou na comissão de Constituição e Justiça para que hoje nós pudéssemos trazer esse projeto aqui. E, de acordo com o resultado das várias audiências públicas que fizemos aqui na casa, eu tenho a certeza e a convicção que vamos contar com o voto, sim, da maioria dos colegas e das colegas deputados a favor da saúde pública. O dado é extremamente preocupante. No mundo, a cada 20 segundos, um pé ou uma perna é amputada em decorrência dos pés diabéticos, e a gente quer evitar essa crescente aqui no estado de Minas Gerais. Então, parabéns a vocês, seguimos aqui firmes na luta, tenho certeza que em breve teremos esse projeto aprovado em primeiro turno. Em ação. Gente, quero aproveitar aqui também para fazer uma manifestação, enquanto católica, enquanto membro da Comissão Arquidiocesana de Justiça e Paz da Arquidiocese de Belo Horizonte, eu quero manifestar aqui meu apoio ao grupo Cores em Cristo, um grupo cultural afrolitúrgico, existente aqui em Belo Horizonte desde 1988 e que participa de diferentes celebrações eucarísticas. Dom Valmor, arcebispo da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte, em respeito à cultura e à liberdade religiosa, pela promoção da reparação histórica aos povos de cultura africana, revogou um aviso pastoral do ano de 1923, que proibia os festejos das irmandades dos congados e reinados nas igrejas católicas. Esse foi um marco recente, revogou um ato de 100 anos, que proibia as manifestações afro dentro das nossas igrejas. E eu quero aqui manifestar o meu apoio ao grupo Cores em Cristo, porque eles vêm sendo perseguidos e têm enfrentado o racismo religioso. E defendo aqui o respeito à liberdade religiosa e a promoção de todos os atos que nos levam à reflexão das nossas culturas religiosas e o valor das ações cristãs. Caros colegas e caros colegas, deputados e deputadas, me restam ainda alguns minutos e eu quero fazer aqui um aproveitamento muito importante para cada uma e cada um de nós. Ontem, dia 2 de outubro, completou um ano que cada uma de nós e que cada um de nós foi eleito para ocupar essas cadeiras aqui no plenário da Assembleia de Minas Gerais. Há um ano, cada uma das mineiras e dos mineiros escolheu seus representantes e as suas representantes para o Parlamento Mineiro.
que possamos, cada uma e cada um de nós, honrar a confiança da população mineira e que tenhamos consciência da responsabilidade de ocuparmos esses cargos. Há um ano, o meu mandato foi reeleito para dar sequência ao exitoso trabalho na Assembleia e ampliar ainda mais as nossas ações a favor das mineiras, dos mineiros e na defesa e proteção da nossa querida Minas Gerais. Eu quero aqui deixar registrado o meu agradecimento a cada uma das pessoas que votaram em nós, que fizeram campanha, que estimularam a nossa presença aqui na Assembleia. Quero aqui cumprimentar cada uma e cada um de vocês pelo trabalho que nós estamos desenvolvendo ao longo dessa caminhada, nessa legislatura, e dizer à nossa população de Minas que, graças aos votos que recebemos no dia 2 de outubro do ano passado, o nosso mandato segue firme, forte, transformando realidades e mudando, literalmente, mudando a cara da política mineira com a presença de mais mulheres negras e da periferia. Então, registro aqui meu parabéns a cada uma e cada um de vocês e digo ao povo mineiro, seguimos firmes, juntos, juntas e fortes em defesa de Minas Gerais. Muito obrigada, presidenta. Obrigado, deputada Ana Paula. Quero passar a palavra para o seu pronunciamento, deputado Caporezzo. E antes do deputado Caporezzo fazer uso da palavra, registrar a presença do ex-deputado nessa casa, Anselmo José Domingues. Prazer em revê-lo, querido amigo. Seja sempre bem-vindo a essa casa. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados estaduais. Que alegria! Finalmente nós temos uma boa notícia vindo do STF. Parabéns ao ministro André Mendonça, do Supremo Tribunal Federal, pela sua coragem. Ele que suspendeu o julgamento dos presos de 8 de janeiro sob a seguinte justificativa. Em despacho, Mendonça afirmou que há peculiaridades fáticas nos casos e que o julgamento presencial irá possibilitar uma discussão sobre a individualização da conduta e da pena. Entendo, fala o ministro, ser importante o exame do caso com maior detença, em plenário síncrono, em função das peculiaridades fáticas e das circunstâncias pessoais da acusada, a fim de, a meu ver, melhor prestigiar o princípio constitucional da individualização da conduta e da pena, escreveu o ministro. Desde o princípio dessa prisão absurda, né, mais de 2 mil pessoas presas no 8 de janeiro, eu tenho falado que diversos princípios constitucionais foram rasgados, entre eles a individualização das penas. E como é bom ver a coragem do ministro André Mendonça, que simplesmente se levantou contra esse absurdo em específico. Agora, quero falar um pouco mais a respeito do aumento do ICMS, que foi aí sancionado pelo governador Romeu Zema, quebrando a sua própria palavra. Fiquei sabendo que em diversos grupinhos de WhatsApp do Partido Novo, essas pessoas prudentes e sofisticadas estavam criticando o meu discurso, porque eu falei que sou contra o aumento de impostos. Então, errado não é o governador que não cumpriu com a palavra dele. Errado sou eu, que me levantei contra isso. Deixa eu falar um negócio. Eu não estou dividindo a direita, não. Porque direita não vota em ideologia de gênero, como Romeu Zema votou nessa casa. Direita não vota agenda 2030, como Romeu Zema votou nessa casa. E liberal, já que ele diz que é liberal, sabe que não é aumentando impostos que nós vamos erradicar a miséria. Isso aí é desculpa esfarrapada para passar a mão na carteira do povo, tá bom? A verdade é essa. Você não gostou, ô amiguinho do Partido Novo? Só lamento para você, tá bom? Só lamento. A verdade é essa. Eu fui eleito não é para ser base ou oposição de governo, não. Eu fui eleito para representar as pessoas que votaram em mim. E é isso que eu tenho feito aqui e vou continuar fazendo. Quer vocês gostem ou não, tá bom? Finalmente, o presidente do Senado surpreendeu. Nunca pensei que ia subir nessa tribuna para falar isso. Mas caso Rodrigo Pacheco insista na ideia de criar mandato de 8 anos para ministros do Supremo Tribunal Federal, vai ter aqui o meu total apoio, o meu total reconhecimento, porque nós precisamos mudar
esse sistema. Não é possível que uma pessoa que chegue à condição de ministro do Supremo fique lá, né, 10, 15, 20 anos, alguém que não foi escolhido pelo povo, que não tem representatividade democrática e que ainda se arroga, através do ativismo judicial, na posição de furtar a missão do poder legislativo. Então, com certeza, o mandato eletivo, ele de 8 anos para ministro do Supremo é muito bem-vindo. Tinha que ser eletivo também, né? Mas, no caso, só de ser de 8 anos já é uma mudança maravilhosa. E agora, eu preciso lembrar aqui a fala de uma parlamentar dessa casa e que demonstra a hipocrisia da esquerda, tá? Ela falou o seguinte: nós temos que aumentar os impostos das armas e munições em 200%. Em 200%. Eu vou abrir aspas para ela. Armas não são feitas para salvar a vida de ninguém. Elas são feitas para tirar a vida de alguém. Tá bom. Eu não concordo com isso, até porque eu ando armado e já salvei muitas vidas, principalmente na condição de policial militar. Mas se essa pessoa tem o mínimo de coerência, ela deveria dispensar a escolta armada da Polícia Militar. Esses policiais militares poderiam estar prestando o serviço deles em outro lugar. Já que eles não a protegem, ela não se sente segura tendo uma escolta armada da Polícia Militar, então dispensa essas pessoas. Agora, sabe o que é que eu percebo? Quase sempre, quando sobe alguém nessa tribuna para criticar o direito de acesso à arma de fogo por parte do cidadão de bem, essa pessoa vive em um condomínio fechado ou tem segurança pago pelo Estado, no caso, até mesmo a Polícia Militar, para fazer a sua escolta. Agora, o pobre, que depende apenas de si mesmo, morando numa roça, e precisa de uma cartucheira para se defender, ele não tem outra opção, não, porque a polícia não consegue chegar até onde ele está a tempo de impedir que o crime aconteça. E eu falo isso por experiência pessoal, porque muitos crimes gravíssimos que eu atendi na condição de policial militar foi na zona rural. Isso aqui é só um exemplo, tá, gente? Mais armas, menos crimes. Obrigado, presidente. A direita vive em Minas Gerais. Obrigado, deputado Caporezzo. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comissão Especial para emitir parecer sobre a proposta de emenda à Constituição número 13 de 2023, do deputado Arlen Santiago e outros, que altera o artigo 160-A da Constituição do Estado, dispõe sobre a transferência de recursos na modalidade especial hospitais filantrópicos, Santa Casas, Apais, Asilos e Vilas Vicentinas, nas condições que especifica. Pelo bloco Minas em Frente, efetivo Arlen Santiago e Rodrigo Lopes e suplente Adriano Alvarenga e Charles Santos. Pelo bloco Avança Minas, efetivo Gustavo Santana e suplente Dorgal Andrade. Pelo bloco Democracia e Luta, efetivo deputado Lucas Lasmar e Cristiano Silveira e suplentes Ricardo Campos e Marquinho Lemos. Designo as comissões. Do deputado João Magalhães, líder do governo, indicando o deputado Coronel Henrique para vice-líder do governo em substituição ao deputado Bruno Engler, ciente, publique-se. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 33.901, 3.903, 3.904 e 3.906 a 3.908, 2023, da Comissão de Direitos da Mulher, 3.915, 3.919, 3.923, 3.926, 3.927, 3.929, 2023, da Comissão de Segurança Pública, 3.930, 3.931, de 2023, da Comissão de Minas e Energia, 3.934, 3.938, 3.940, 3.942, 3.944, 3.945, da Comissão de Trabalho. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matérias nas seguintes reuniões: Comissão de Desenvolvimento Econômico e do Trabalho, reuniões ordinárias 28/9 e 23, e Comissão de Segurança Pública, reunião extraordinária, de 28/9 e 23, ciente, publique-se. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com discussão e votação
de matéria constante na pauta. Presidência... Presidência solicita ao deputado Alencar da Silveira para que faça uma rápida chamada às deputadas e deputados para iniciarmos a votação de projetos constantes na pauta. Tadeu Martins Leite, Leninha, Duarte Bechir, Betinho Pinto Coelho, Antônio Carlos. Agora são 3h23. Estamos acompanhando direto do plenário da Assembleia Legislativa, que fica em Belo Horizonte, a reunião ordinária da tarde desta terça-feira. Na pauta desta reunião, há 13 projetos de lei para análise dos deputados. Neste momento, o deputado Alencar da Silveira Júnior está fazendo, a pedido do presidente da Assembleia, a chamada dos deputados aqui no plenário, que a gente chama de recomposição do quórum. Então, está sendo feita a recomposição do quórum neste momento aqui no plenário da Assembleia. Bom, como eu disse, são 13 projetos de lei na pauta hoje do plenário. São projetos principalmente de autoria de deputados. Um desses projetos, ele tramita em segundo turno aqui na Assembleia e ele modifica uma lei federal de 2015, que é a Lei Brasileira de Inclusão. É uma lei que criou o Cadastro Nacional de Inclusão da Pessoa com Deficiência, que é um registro público administrado pelo governo federal para coletar, para sistematizar informações que permitam a identificação e a caracterização socioeconômica da pessoa com deficiência. O projeto de lei em votação aqui no plenário hoje, na pauta de votação, ele inclui então um trecho nessa lei e determinando que o censo de que trata essa lei federal vai incluir o levantamento de dados relativos à população com transtorno do espectro do autismo aqui em Minas Gerais. Outro projeto de lei que está em votação aqui no plenário também, está na lista de projetos em votação em segundo turno, é um projeto de lei do deputado Douglas Mello. Ele já está aqui no plenário para votação em segundo turno e ele trata da inclusão nas escolas de Minas Gerais de ações, por exemplo, de capacitação de alunos e profissionais de educação nas escolas da rede pública estadual, a capacitação relativa ao combate à violência nas escolas aqui do estado. Nós vamos então continuar acompanhando a chamada que está sendo feita pelo deputado Alencar da Silveira Júnior, que é a recomposição do quórum aqui do plenário, e muito provavelmente depois dessa recomposição do quórum será iniciada a votação aqui no plenário da Assembleia. Nesse momento, o painel do plenário registra a presença de 56 deputados, um número considerado alto de presenças aqui no plenário da Assembleia. Vamos, então, continuar acompanhando a chamada que está sendo feita pelo deputado Alencar da Silveira Júnior. Presente. Professor Cleiton, presente. Professor Wendel Mesquita, Rafael Martins, Raul Belém, Ricardo Campos, Roberto Andrade, Rodrigo Lopes, Sargento Rodrigues, Tito Torres, Ulisses Gomes, Vitório Júnior, Zé Guilherme e Zela Viola. Segunda chamada, deputado Alencar. Betinho Duarte, Betinho Pinto Coelho, João Vitor Xavier, Adriano Alvarenga, Lê Portela, Ana Paula Siqueira, presente. André de Jesus. Carlos Henrique Cássio Soares. Coronel Sandro. Delegada Sheila. Bim da Ambulância, presente.
Charles. Coronel Sandro. Coronel Sandro, presente. Doutor Maurício Grego, da Fundação, presente. Leandro Genaro, Leonídio Bolsas, Lohana. Lucas Lasmar, Lude Falcão, Luizinho, Maria Clara Lara, Marli Ribeiro, Marquinhos Lemos. Marli, presente. Marquinhos, presente também? Não. Neilando Pimenta. Oscar Teixeira, professor Wendel, Raul Belém, Ricardo Campos, Thiago Cota, Vitório Júnior e José Laviola. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 40, 47. Senhor Aldino. Falta alguém? 47. Senhor presidente, 47 senhores e senhoras deputadas presentes. Deputado Alencar, obrigado. Portanto, há quórum para dar continuidade nos trabalhos. Nós vamos iniciar a votação. Antes, porém, requerimento do deputado Bruno Engler, que subscreve nos termos regimentais, requer a inversão da pauta, de modo que o projeto de resolução número 16/23 seja apreciado em último lugar. Em votação, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Votação em segundo turno do projeto de lei número 4.269/2017, do deputado Gustavo Santana, que dispõe sobre a municipalização do trecho rodoviário que especifica e dá outras providências. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Portanto, nós vamos dar início à votação deste projeto. Cadê o Gustavo? Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Estamos em fase de votação aqui no plenário da Assembleia. E nesse momento está em votação, em segundo turno, o projeto de lei do deputado Gustavo Santana, que determina que fica desafetado um trecho da rodovia LMG 623, trecho de 1,7 quilômetro. O projeto diz que o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de São João do Paraíso, no norte de Minas, a área correspondente a esse trecho da rodovia. Segunda chamada de votação. Em votação. Tivemos aqui parecer de segundo turno, previndo então que o trecho mencionado já integra, né, o perímetro urbano de São João do Paraíso, e a doação pretendida favorece a autonomia do município, além de trazer benefícios para os moradores. E o parecer também ressalta que a doação do trecho de rodovia estadual para o domínio municipal não implica alteração na sua natureza jurídica. A modificação incidirá apenas sobre a titularidade do imóvel que passa a integrar a prefeitura. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Senhor presidente, sim, deputado Carlos. Eu vou registrar o voto sim, deputado Carlos Henrique. Discussão, votação em primeiro turno do projeto de lei número 3.219/2016, do deputado Thiago Cota, que declara patrimônio cultural e material do Estado a fabricação de panelas de pedra de sabão no distrito de Cachoeira do Brumado, município de Mariana. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta a Comissão de Cultura, opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Pela ausência do autor, a presidência retira de pauta este projeto. A presidência suspende por um minuto os trabalhos. 3 horas.
Discussão em segundo turno do projeto de lei nº 3.601, de 2016, do deputado Tadeu Martins Leite, que dispõe sobre as terras devolutas estaduais e dá outras providências. A Comissão de Direitos Humanos opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas 1 e 2 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno e pela rejeição das emendas número 1 e 2 da Comissão de Direitos Humanos. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentado um substitutivo da deputada Leninha e do deputado Roberto Andrade, que recebeu o número 2 e que, por conter matéria nova, vem acompanhado de acordo de líderes. Nos termos do inciso 4º do artigo 189 do Regimento Interno, a presidência encaminha o substitutivo com o projeto à Comissão de Administração Pública para parecer. Devolvo a presidência ao deputado Tadeu Martins Leite. Obrigado, presidente Leninha. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 4.279/2017, do deputado Duarte Bechir, que institui o Cadastro Estadual de Pessoas com Transtorno do Espectro do Autismo e da Outras Providências. A Comissão de Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Ali. Portanto, nós vamos iniciar a votação deste projeto em votação. Em votação agora o projeto de lei do deputado Duarte Bechir, que trata da inclusão do levantamento de dados relativos à população com transtorno do espectro do autismo no estado, no censo de que trata a Lei Federal número 13.146 de 2015. Essa lei criou o Cadastro Nacional de Inclusão da Pessoa com Deficiência. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Na justificativa do projeto, né, o autor, o deputado Duarte Bechir, ele expõe, né, faz um longo estudo aqui sobre a questão do transtorno do espectro do autismo e lembra, né, que é da importância de se obter dados fidedignos aí do número de pessoas com esse transtorno no estado e devidamente, o mais precocemente possível, diagnosticados aí por equipe multidisciplinar, exatamente ressaltando a importância das políticas públicas de atenção a essa população. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Parabéns, Bechir, pelo importante projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 587/2019, do deputado Douglas Mello, que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação de dispositivos de segurança nas escolas das redes municipais, estadual e privada de ensino. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, portanto, encerra-se a discussão. Cadê ele? Portanto, nós vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Esse projeto de lei em votação, neste momento, ele acrescenta trechos a uma lei de 2019 e ele determina que nos planos de prevenção e enfrentamento à violência nas escolas deverão ser previstas medidas como a instalação de dispositivos de segurança capazes de acionar as unidades táticas e de policiamento da polícia militar mais próximas para a adoção de medidas necessárias. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Um tema que tem motivado, né, muito debate na Assembleia diante de recentes ataques ocorridos aí por todo o Brasil. A iniciativa aí, entre as medidas, né, prevendo a instalação de dispositivos de segurança capazes de acionar de forma instantânea unidades aí da Polícia Militar, articulação das escolas da rede estadual com os órgãos de segurança pública, criação por meio de sistema eletrônico de redes de segurança colaborativa, entre outras providências aqui para garantir mais tranquilidade aí para comunidades escolares. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados. Houve um voto não, nenhum voto em branco, portanto está. Deixa
Senhor presidente, meu voto é sim, senhor presidente. Por favor, ratificar o voto do deputado Alencar da Silveira. De não para sim. Portanto, está aprovado o projeto. Parabéns, deputado Douglas, pelo importante projeto. Discussão. Meu voto sim, presidente. Por favor, registrar o voto sim do deputado Roberto Andrade. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2538 de 2021 da deputada Rosângela Reis e do deputado Antônio Carlos Arantes, que dispõe sobre o programa de estímulo à implantação das tecnologias de conectividade móvel do Estado para viabilizar a chegada da tecnologia de quinta geração 5G. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto duas emendas do deputado Ulisses Gomes, que receberam os números 1 e 2, nos termos do parágrafo 2º do artigo 88 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda número 2 com o projeto à Comissão de Transportes para parecer. A presidência, nos termos do parágrafo 3º do artigo 189, combinado com o artigo 2º do artigo, o inciso 2 do artigo 173 do Regimento Interno, deixa de receber uma emenda do deputado Ulisses Gomes por conter matéria nova e não estar acompanhada de acordo de líderes. Discussão. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2780 de 2021 do deputado Celinho Sintrocel, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Serra dos Cocais do município de Coronel Fabriciano. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Essa proposta reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Serra dos Cocais. Ela integra a Cordilheira do Espinhaço. Fica localizada no município de Coronel Fabriciano e tem uma altitude máxima de 1.200 metros. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Deputado Celinho Sintrocel, autor do projeto de lei, argumenta aí na justificativa que o reconhecimento da serra como de relevante interesse cultural do Estado vai colaborar para garantir a ação de órgãos responsáveis, abrir caminho para a proteção via realização de inventários, tombamento, registro e outros procedimentos e propiciar também investimentos no turismo ecológico e cultural. Na sequência aí vamos ver o resultado de mais essa votação dessa tarde de terça-feira. Votaram sim 40, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2259/2020, do deputado Carlos Henrique, que obriga os hospitais e as maternidades do Estado a oferecer aos pais ou responsáveis dos recém-nascidos orientações e treinamento para primeiros socorros em caso de engasgamento, aspiração de corpo estranho, asfixia e prevenção de morte súbita. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. O projeto de lei em votação neste momento aqui no plenário, ele obriga hospitais e maternidades a oferecer aos pais ou responsáveis de recém-nascidos orientações e treinamento para primeiros socorros nos casos de engasgamento, aspiração de corpo estranho, asfixia e prevenção de morte. No projeto original, essa obrigação, então, é estabelecida para hospitais e maternidades aqui do Estado. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
O texto em votação, né, impõe aí a garantia de que os hospitais onde são realizados partos, né, unidades básicas de saúde, maternidades no estado, prestem aos pais, mães e responsáveis legais informações e treinamento para o primeiro socorro nesses casos de engasgamento e aspiração de corpo estranho. E também capacitação dos profissionais que atuam na assistência gestante para prestação também dessas informações e treinamentos diante aí da urgência de episódios como esse, né, da necessidade de socorro e auxílio imediato. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2, com a aprovação deste substitutivo ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2544/2021 da deputada Ana Paula Siqueira, que institui política estadual de estímulo à atividade do podólogo. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. A política estadual para o estímulo da atividade de podólogo em Minas prevê a realização de palestras e cursos da profissão. Prevê também a divulgação e o incentivo da formação. A política proposta pelo texto também prevê a promoção, a proteção e a recuperação da saúde da população com o profissional qualificado, o podólogo. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Vimos aí há pouco nas galerias, né, a presença aí de profissionais dessa área que acompanham a votação desse projeto. Há pouco vimos a autora, a deputada Ana Paula Siqueira, argumentando a importância do projeto, citando um dos exemplos, né, que é o cuidado com as pessoas com diabetes, lembrando aí que a cada 20 segundos ocorre a amputação de pés e membros, né, de pessoas com diabetes. Então, reforçando a necessidade e importância desse profissional no estado de Minas Gerais e em todo o país. Votaram sim 42, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2962/2021, do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Ubá o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto, com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, portanto, vamos dar início à votação do projeto, salvo emenda. Em votação. O projeto em votação nesse momento autoriza o Estado a doar ao município de Ubá, que fica na Zona da Mata Mineira, um imóvel com área de 1.250 metros quadrados, situado na antiga rodovia Ubá Diamante, no município de Ubá. O imóvel destina-se ao funcionamento de uma escola municipal. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Na pasta do projeto estão uma nota técnica e um parecer encaminhados aí por secretarias do Estado, né, Secretaria de Planejamento e Gestão, Secretaria de Educação, por meio dos quais, né, desses documentos, essas secretarias se manifestam favoravelmente a essa alienação pretendida pelo projeto, já que, embora o bem esteja, né, vinculado ao uso da Secretaria de Educação, a secretaria concorda com a operação, esclarecendo que o município utiliza o imóvel já há bastante tempo. Votaram sim 41, senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Votaram sim, 42 senhoras e senhores deputados, um voto não, um em branco. Portanto, está aprovada a emenda número 1, discussão em primeiro turno, projeto de lei número 3.917/2022, deputado Rafael Martins, que dispõe sobre a desafetação dos trechos da rodovia. Senhor presidente, registrar o voto sim, por favor. Por favor, registrar o voto sim, deputado Gustavo Santana. Que dispõe sobre a desafetação dos trechos de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar a área correspondente ao município de Paba. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do subsídio número 1 que apresenta as Comissões de Transporte e Administração Pública. Opinam pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1 em votação. De acordo com esse projeto, o trecho de um trecho da rodovia MG-4015 fica desafetado. Esse trecho fica no município de Ipaba, no leste de Minas. A desafetação é a transformação da destinação de um bem público. Então, o Poder Executivo então ficaria autorizado a doar ao município de Ipaba esse trecho da rodovia. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, né, também, a exemplo do projeto anterior, encaminhou nota técnica à Assembleia, emitida aí pelo Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas, em que essa autarquia informa que não há impedimento para essa transferência pretendida. Mas ela retificou aí a descrição do trecho e fez sugestões quanto à redação do projeto. E por isso a gente tem a votação de um substitutivo neste momento, apenas com ajustes aí formais no projeto. Votaram sim, 43 senhoras e senhores deputados, no voto não, em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.991/2022, da deputada Beatriz Cerqueira, que altera a lei número 15.441, de 11 de janeiro de 2005, que regulamenta o inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 214 da Constituição do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentados ao projeto dois substitutivos, o deputado Antônio Carlos Arantes, que receberam os números 2 e 3, e uma emenda do deputado Coronel Henrique, que recebeu o número 1, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha os substitutivos e a emenda com o projeto à Comissão de Educação para parecer. Discussão em turno único do projeto de resolução número 16/2023, da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário do Estado a Geraldo José Rodrigues Alckmin Filho. Em discussão o projeto, para discutir, deputado Bruno Engler. Boa tarde a todos os colegas. Não devo gastar a hora inteira, não. Não sei, vamos ver, né? Boa tarde a todos os colegas, a todos aqueles que, de alguma maneira, acompanham essa reunião. Senhor presidente, pedi para encaminhar esse projeto de resolução número 16/2023, que concede o título de cidadão honorário do Estado a Geraldo José Rodrigues Alckmin Filho, porque eu estou na dúvida de qual Geraldo Alckmin que está sendo homenageado. Será aquele Geraldo Alckmin de antigamente, que chamava o Lula de bandido, de corrupto, de chefe de quadrilha? Ou será o Geraldo Alckmin versão 2023, que traiu todos os seus valores e tudo aquilo que ele sempre defendeu em troca de um cargo de vice da Janja? É isso que eu estou querendo saber, qual o Geraldo Alckmin que vai ser homenageado aqui no estado de Minas Gerais? Vamos lembrar um pouquinho da trajetória do Alckmin e do seu relacionamento com o seu presidente, o atual presidente da República? Olha um pouco dos embates que eles tiveram quando debateram para a presidência da República no ano de 2006. Primeiro da corrupção. Vou cortar gastos na ineficiência. 34 ministérios. 34 ministérios, Alckmin? Era muito? Hoje são 38 e você está na vice-presidência da República? Nenhuma razão de ser.
Vou cortar gastos nos comissionados, os companheiros de partido, mais de 20 mil cargos em comissão, consumindo 8 bilhões de reais apenas neste ano. Vou cortar gastos nas compras superfaturadas. Economizei em 3 anos e meio, 4 bilhões de reais, só com compras, eficiência, combate ao desperdício, seja que ele não respondeu. Não disse onde vai cortar um gasto. Ele vai aumentar imposto para o povo brasileiro, aliás, como já está previsto no orçamento do ano que vem, que nós não vamos deixar. Candidato Lula, de onde veio o dinheiro sujo? 1.750.000 em dinheiro vivo, reais e dólar, para comprar um dossiê fajuto. Se alguém... Será que agora que está na vice-presidência e convive regularmente com Lula, ele já sabe quem que arrumou o dinheiro vivo, o dinheiro sujo, para comprar o dossiê que ele denunciava em 2006, ou será que ele ainda não descobriu? Que não tem moral para falar de ética é o governo Lula. O que eu quero é que fale concretamente sobre a diferença do nosso governo de política social. A primeira diferença é de caráter. O social do candidato, eu vou dar um exemplo aqui. O governo dele gastou 700 milhões de reais esse ano em viagens e diárias. Esse é o social. Vou repetir. Investiu 700 mil reais no reaparelhamento das Forças Armadas e 700 milhões de reais em diárias e viagens. É um desperdício completo. Ineficiência, desperdício, 34 ministérios. O cartão corporativo, o cartão de crédito do seu gabinete teve um crescimento exponencial. Não... Pois é, pessoal, não é de hoje a farra com dinheiro público para viajar o mundo, o cartão corporativo. Só que antes o Alckmin era contra, né? Ele denunciava no debate. Agora ele faz parte desse governo. Será que é o Alckmin que falou isso aqui do Lula e do PT em 2017? O Lula é o retrato do PT. Partido envolvido em corrupção, sem compromisso, né, com as questões de natureza ética, sem limites. É muito triste, né, o que nós estamos vendo e o que a sociedade espera. O Lula é o retrato do PT. Partido envolvido em corrupção, sem compromisso, sem ética. Agora, nós vamos dar aqui um título de cidadão honorário para um ladrão de merenda? Para um cara que desvia dinheiro da merenda escolar? Ora, toda espécie de corrupção é abominável, mas quem tem coragem de tirar o dinheiro do alimento das crianças? Ora, Bruno, mas você está sendo leviano na sua acusação? Não sou eu que acuso, não. Quem acusa é o próprio Lula. Nota do Instituto Lula. E aqui eu faço questão de ler. Seria mais proveitoso para a população de São Paulo se a imprensa perguntasse e o governador explicasse os desvios na obra do metrô e na merenda escolar. A violência contra os estudantes e os números maquiados de homicídios no Estado. Isso é a nota oficial do Lula falando do Alckmin, em 2017. Será que o Lula é um mentiroso? Ou será que a gente está aqui para homenagear um ladrão de merenda? Uma pessoa que desvia verba pública do alimento das crianças? Fica a dúvida, fica o questionamento. Mas vocês pensam que acabou? Tem mais. São muitos anos que o Alckmin fingiu ser oposição ao Lula para depois se vender e se aliar a ele. Mas esse aqui, eu confesso que é o meu preferido. Brasileiros estão vacinados contra o modelo lulopetista de confundir para dividir, de iludir para reinar. Mas vejam a audácia dessa turma. Depois de ter quebrado o Brasil, Lula diz que quer voltar ao poder. Ou seja, meus amigos, ele quer voltar à cena do crime.
Será que os petistas merecem uma nova oportunidade? Fiquem certos de uma coisa. Lula quer voltar à cena do crime. Esse era o discurso do Alckmin em 2018. Para em 2022 dar as mãos ao ladrão e junto com ele a cena do crime assaltar o nosso país. Um homem que vende os seus valores, que trai as suas posições, que nega aquilo tudo que sempre defendeu, não é digno de homenagem. Um cidadão que vende sua alma ao diabo por uma cadeira de vice-presidente da República não merece o título de cidadão honorário do Estado de Minas Gerais. Concedo uma parte ao deputado Caporezzo. Obrigado, deputado Bruno Engler. Parabéns aí pela sua brilhante explanação. É impressionante. Né? Querem dar um título de cidadão mineiro para o picolé de chuchu ladrão de merenda. Uma pessoa que nunca fez nada e não representa nada para o povo de Minas Gerais. E aí, os petistas começam a ficar doídos. Doídos por quê? Tem que ficar doído com o que o próprio Alckmin falou. Né? O que é que ele falou? Querem voltar ao local do crime. O PT voltou. E você, Geraldo Alckmin, que não tem vergonha na cara, voltou junto com eles. E aí, eu me lembro do que você falou recentemente, de maneira, no mínimo, tragicômica, citando o mestre Miyagi. A vida pode te derrubar, mas você decide quando é hora de levantar. Foi isso que você falou? É inacreditável. Então, o PT te derrubou várias vezes. Você não conseguiu ser presidente da República. E agora está sendo vice de uma cuidadora de idosos. Que legal, está na esperança de assumir a presidência se alguma coisa acontecer nessa cirurgia do Lula, né? Só digo uma coisa para você, o Miyagi Tupiniquim. Nunca vou votar a favor disso. A direita vive em Minas Gerais. Obrigado, deputado Caporezzo. Concedo uma parte agora ao deputado Coronel Sandro. Obrigado, deputado Bruno Eger, mas se Vossa Excelência me permitir, eu gostaria de fazer assim, a parte aí, do seu lado aí na tribuna. Fica posso à vontade. Ir? Não, quero que você fique, rapaz. Senhor presidente, caros colegas, primeiro eu quero cumprimentar o meu colega, deputado Bruno Eger, pela iniciativa de fazer a discussão aqui. Eu não me inscrevi para discutir, dei o Caporezzo, porque nós queremos votar. Mas não poderíamos deixar passar batido essa intenção nefasta de dar um título de cidadão mineiro para alguém que nunca fez nada para Minas Gerais. E olha o seguinte, eu sei por quê ele fez aquela apologia ao Karate Kid, porque Kid é criança em inglês. E como ele é ladrão de merenda, é claro que ele tinha que lembrar, é o Karate Kid mesmo, da nossa política. Sabe o que mais me incomoda nisso? É que aqueles que ficam defendendo ética aqui nesse plenário têm a disfarçatez de propor uma honraria tão relevante e significativa para alguém que politicamente não tem palavra. Como foi bem dito e exposto pelo deputado Bruno Engler aqui, o que ele falou do atual presidente da República, coisas impublicáveis, mas que foram publicadas, era para nunca sequer ele entrasse em um estabelecimento onde estivesse o presidente da República. Mas o que ele fez? Ele juntou-se a ele. E, como bem disse o deputado Caporezzo, se o Lula voltou ao local do crime e o Geraldo Alckmin está ao lado dele nessa volta, o que ele é? O que são os dois? Quem volta ao local do crime é a que cometeu o crime. Então, Minas Gerais, é até possível que esse título de cidadania seja aprovado aqui hoje. É até possível. Mas, para ficar bem claro, nunca com meu voto, jamais com meu voto, jamais com a minha concordância. Porque se uma coisa que o mineiro tem, mineiro raiz como eu, como Bruno Engler, como Caporezzo, nós temos é vergonha na cara.
E nós não vamos votar uma sem-vergonhice dessa aqui para fazer graça para ninguém, não. Nós vamos votar é contra e vamos nos manifestar contra essa indecência que estão querendo fazer aqui hoje no Parlamento. Fica aqui registrado o meu repúdio, a minha manifestação contrária e, acima de tudo, minhas congratulações ao deputado Bruno Engler pelas suas palavras e ao deputado Caporeso pelas suas palavras contrária a esse absurdo, para dizer o mínimo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Coronel Sandro. Agradeço as palavras de Vossa Excelência. Concedo uma parte ao deputado Sargento Rodrigues. Ilustre colega, deputado Bruno Engler, da mesma forma, venho aqui manifestar meu voto contra, porque se é difícil você trazer uma matéria dessa para o plenário sem que não haja um posicionamento nosso em relação. A gente, o vídeo é muito, se tornou comum em todas as redes sociais, onde o então Geraldo Alckmin falava o tempo todo que Lula quer retornar à cena do crime, e a gente presenciou que, ao avançar das eleições, ele retornou junto. Ele retornou junto, ou seja, o Geraldo Alckmin se tornou comparsa daquele que ele criticava e daquele que ele chamava de ladrão. Então, é óbvio que não tem cabimento você aportar aqui um título de cidadão honorário à pessoa de Geraldo Alckmin sem que haja uma reação nossa aqui em plenário dizendo o nosso voto é não. Então, ao senhor Geraldo Alckmin, o nosso voto é não à concessão do título de cidadão honorário aqui em Minas Gerais. Parabéns a Vossa Excelência. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Os vídeos que eu trouxe são apenas alguns exemplos das falas do Alckmin a respeito do Lula. Tem muito mais. A gente tem aqui, ó, quando a gente fala questão de chefe de quadrilha, abro aspas para Geraldo Alckmin em comício aqui em Minas em 2006. Que tempos são esses em que o Procurador-Geral da República denuncia uma quadrilha de 40 criminosos que tem na lista ministros, auxiliares e amigos do presidente? Que tempos são esses em que cada vez que houve uma notícia sobre a quadrilha dos 40, os brasileiros pensam automaticamente em silêncio? O chefe, onde está o chefe, o líder dos 40 ladrões? Pois é, Alckmin, o chefe agora é o seu chefe, é o seu líder, porque você não tem um pingo de vergonha na cara e decidiu jogar toda a sua história no lixo, assumir aquele que você sempre criticou. Ele chegou a dizer também que o PT tem associação com o PCC, com o primeiro comando da capital, e dizia isso muito antes do áudio dos diálogos cabulosos que todos nós já ouvimos e conhecemos. Há indícios, sim, de associação. Fala do Alckmin. Há indícios, sim, de associação. Basta você olhar o manifesto do PCC, o que eles dizem sobre a política e as coisas que se diz que eles dizem, inclusive nas gravações. Eu não diria que há provas, mas isso merece ser investigado. O Alckmin, antes mesmo de surgir o áudio do líder do PCC dizendo que tinha diálogos cabulosos com o PT, que a relação com o PT era muito boa, já apontava uma ligação do Lula com o PCC. Então, para encerrar, presidente, que a intenção aqui não é obstruir, cada um vota de acordo com a sua consciência. Eu vou votar contra, tranquilamente. Para encerrar, fica o questionamento. Qual é o Alckmin que nós vamos estar homenageando? É o Alckmin que chamou o Lula de chefe de quadrilha? É o Alckmin que disse que o Lula ia voltar à cena do crime? É o Alckmin ladrão de merenda? Não sou eu que estou falando, é o Lula que falou que ele é ladrão de merenda. Eu fico curioso, o pessoal do PT votar a favor. O Lula disse que é ladrão de merenda, ué. A gente vai votar a favor de ladrão de merenda? É o ladrão de merenda que a gente vai estar votando? Ou será que é o Alckmin 2023, o Alckmin que abaixa a cabeça e aceita calado a humilhação de ser vice da Janja? Que nem vice do Lula ele é mais. Ele foi rebaixado a vice da Janja. Então, o meu encaminhamento, o meu pedido é que votemos não e possamos rejeitar a nossa matéria.
Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Bruno Engler. Portanto, não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Presidência registra a presença neste plenário do 5º ano do Colégio Santo Agostinho de Nova Lima. As alunas e alunos, sejam bem-vindos a esta casa sempre. Para encaminhar, deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sargento abriu mão. Para encaminhar, deputado Eduardo Azevedo. Deputado Eduardo Azevedo, na sua ausência. Para encaminhar, deputado Leleco Pimentel. Eu posso perguntar para vocês uma coisa? Vocês sabem por que vocês estavam batendo palma? Sabia? Eu ia usar palavras aqui, mas com a presença de crianças eu vou procurar que a gente tenha maior tranquilidade. A primeira das questões é que é simples. Aqueles que não quiserem fazer uma homenagem ao vice-presidente da República terão, como eu tive, a opção de não vir aqui no plenário. Esta é uma casa democrática profundamente ligada ao respeito à política e é por esta razão que nós todos, que sabemos que na vida as pessoas têm opção de amadurecer, existem outros que têm dificuldade de conviver com o amadurecimento. A estes, Emmanuel Kant dizia que a maioridade só se alcança por meio do esclarecimento. Por isso, em Alpha Clarang, ele diz: muitos menores não se tornarão maiores, e muitos maiores que não conseguem alcançar o esclarecimento permanecerão menores. Então, deputados, o trio de viúvos do bolsomínio, do Bolsonaro, há aqui uma clara evidência do amadurecimento político e da construção que Geraldo Alckmin conseguiu enxergar para livrar o Brasil daquele que levou 700 mil à morte. Então, os viúvos do mito, que eu já até reduzi para vomito, eles agora eles têm que andar em trio. Eu até fiquei preocupado, porque foi aquela mesma tribuna ali, utilizada, que nós pudemos ali trazer o álcool e fazer uma higienização, que veio vociferar contra o vice-presidente da República, de tal modo que a presença dessas crianças me levaram a trazer palavras mais brandas para não ter aqui o dissabor de dizer ao deputado que me antecedeu na tribuna e que distribuiu as palavras, de que ele ainda terá tempo na vida para amadurecer. Eu recomendo o texto de Emmanuel Kant, Alpha Clara, que diz que a maioridade se alcança quando se busca o esclarecimento e quando se busca a paz. É esse o sentido da gente ter aqui estas crianças, e eu a elas responderei sempre com a mesma alegria. Eu só lamento que as crianças não sabiam o que estavam ali a aplaudir. É lamentável. Quero dizer mais ainda. Geraldo Alckmin. Deixa eles. Presidente, eu procurarei, da mesma forma que respeito às crianças, dizer aqui em voz de respeito que a Assembleia não pode virar um circo, de fato. Não pode.
Eu me refiro aos três patetas, não às crianças. Eu me refiro às figuras que estão sendo trazidas aqui para poder significar, lamentavelmente, a rejeição de um nome que na democracia não há problema algum. Agora, desrespeitar a pessoa e trazer palavras de xingamento, de ódio, isso da minha boca não. Da minha boca não. É lamentável. Eu tenho feito assim algumas participações aqui no sentido de trazer a essas pessoas com tranquilidade um motivo para poder sorrir, até muitas vezes com palavras jocosas, mas desrespeito de forma alguma. Eu respeito muito o futuro do meu país e jamais, jamais incitarei crianças a cometerem por suas manifestações ódio. É por isso que a gente sempre vai ter como bem-vindas as crianças nessa casa. Não é a elas e nem para elas que eu dirijo essas palavras, mas dirijo àqueles que continuam a alimentar de fake news, que têm todo o direito de discordar. Eu não sou o autor, eu não sou o autor do projeto de lei que concede o título de cidadania honorária ao vice-presidente da República, que é ex-governador do Estado de São Paulo e que procurou, no amadurecimento da sua vida, hoje, trazer uma proposta junto com o presidente Lula para a reconstrução do Brasil. É nesse sentido que a gente tem aqui sempre cuidado. Eu mesmo, discordando das palavras dos deputados que antecederam, não desejo a eles nada que desejo a mim. É por isso que a gente tem que procurar ter um equilíbrio. E, de fato, fica aqui só uma questão para os viúvos do mito. Não gostando, não venham à casa no dia em que o vice-presidente da República receberá, assim como o vice-presidente Zé Alencar já recebeu, o título de cidadania honorária que vai ser aprovado pelos deputados. Faça como eu fiz. Eu jamais estaria presente no mesmo ambiente que concedesse um título ao genocida. Não vim, respeitei e diria que vocês vão ter a oportunidade de fazer o mesmo. Podem fazer outras coisas, podem continuar fazendo política ali pela cena virtual do celular para alimentar as bases, mas vamos respeitar a democracia, em que pese vocês discordem do vice-presidente da República, ele foi eleito pelo voto, venceu as eleições contra o uso da máquina daquele que trouxe morte, mentira, fake news, e em breve vai estar na cadeia. Lamento, viúvas e viúvos do mito, Geraldo Alckmin será homenageado pela Assembleia de Minas pela grandeza de ter aceitado o convite de Lula para reconstruir o Brasil. Boa tarde. Obrigado, deputado Leleco. Para encaminhar a votação, deputado doutor Jean Freire. Muito boa tarde, companheiros deputados e deputadas. Aliás, fica aqui, Lula, fica aqui. Aliás, deixa eu lhe falar uma coisa. Fica aqui, fica aqui. Sabe o que eu fiquei sabendo agora? Aliás, fica aqui, Lula, fica aqui. Aliás, deixa eu lhe falar uma coisa. Fica aqui, fica aqui. Sabe o que eu fiquei sabendo agora? Candidato. Que todo o discurso seu no Congresso Nacional era falando bem de mim, você era deputado e eu era presidente. Lula. Me disseram, me ligaram, disseram que você era um puxa-saco meu que não tinha precedente na história. Eu não posso entender que o nosso PT, inclusive confesso publicamente, que eu votei no segundo turno Lula e escolhi o que eu entendia ser a melhor opção. Nós temos esperanças em nosso país para o ano que vem, mas temos crise pela frente. Eu espero que o companheiro Lula, já que está na moda falar assim, já que Jesus Costa do PT, do PCdoB, e os partidos também aqui, no Senado também tem gente competente, com honestidade, com caráter, com história, para assumir o Ministério da Defesa, eu não tenho como indicar ninguém à defesa, eu não faço parte da equipe do Lula, nem tenho o poder de veto, mas tenho a minha voz aqui. Eu peço até mesmo que seja o nome do José Genuíno, uma pessoa que eu não...
Bem, senhor presidente, caros colegas e deputados, vossas excelências me conhecem e sabem como eu sempre agi nessa casa. Aliás, é a primeira vez que eu coloco uma fala aqui no microfone. Eu quero procurar, de uma maneira muito ponderada, falar de qual Alckmin, qual Geraldo Alckmin nós estamos falando aqui. Eu fui um que, quando Geraldo Alckmin, evidentemente, concorreu à presidência contra o Lula, eu votei no Lula, evidentemente. Há poucos dias atrás, senhor presidente, eu tive a oportunidade de conhecer o vice-presidente. Estive por quase 2 horas com ele, lá em Brasília. E eu quero dizer aos colegas deputados e deputadas aqui presentes, com muito respeito, de verdade, companheiros, sem olhar a agremiação partidária, mas entender que a arte da política é saber lidar com as diversidades. O Geraldo Alckmin, é verdade, muitas vezes falou algo contra o Lula, contra o projeto do PT. É verdade que também não foi dito aqui que o Lula falou muitas coisas contra o Geraldo Alckmin, contra o projeto que ele representava. Isso é verdade. Mas algo fantástico que ocorreu nesse país no último ano, no ano da eleição, e que o Lula muito bem colocou, que muitas vezes, companheiros deputados, e eu quero falar olhando para cada um, é preciso a gente respeitar a diversidade e se juntar à diversidade para combater o antagonismo, para combater aqueles que representam tudo de diferente, tudo de diferente. Eu costumo dizer que muitas vezes nós temos que pegar o que nos une e não o que nos separa. Não o que nos separa. É evidente o trabalho que o vice-presidente Geraldo Alckmin fez para chegar onde chegou. O Geraldo Alckmin, que eu falo aqui, e com muita tranquilidade, o nome do Partido dos Trabalhadores, falando dele, e falo com muita tranquilidade, porque antes dele ser vice do Lula, eu também já fazia falas a respeito dele, é o Geraldo Alckmin, jovem cristão, que lutou também contra a ditadura militar, é o Geraldo Alckmin, colega médico, anestesista, é o Geraldo Alckmin, vereador, prefeito, deputado federal, deputado constituinte, governador do Estado de São Paulo e vice-presidente desse país, que vem de uma maneira muito ética. Primeira viagem que o presidente Lula fez, quando ele chegou no Planalto de volta, o Geraldo Alckmin não havia sentado na cadeira de presidente. O respeito que ele tem, ele não havia sentado na cadeira de presidente. Eu já conhecia algo da história dele, mas eu vou dizer para vocês, a oportunidade que eu tive há poucos dias atrás, espero que cada colega deputado tenha de conhecer o cidadão Geraldo Alckmin, foi uma oportunidade ímpar. Espero outras vezes estar com ele. Um homem alegre, feliz, contador de muitas histórias, que conhece a política mineira como poucos, relatou vários momentos da política mineira, relatou histórias do governador de Estado em momentos que estiveram juntos, para vocês verem que, na cabeça dele, ele não leva a diversidade para esse embate. Então, eu quero aqui, no encaminhamento, pedir aos colegas deputados e deputadas, esqueçam, neste momento, o partido político. Esqueçam onde ele esteve e onde ele está. É um vice-presidente que ajudou, sim, a salvar esse país do negacionismo. É um vice-presidente que está ajudando a conduzir os trabalhos neste país
e que a diversidade é importante. Dizer que o presidente Lula pensa 100% igual ao vice-presidente Geraldo Alckmin? Não, lógico que não pensa. Lógico que pensam muito diferentes. Tive a oportunidade de conhecer o trabalho que a esposa dele faz em volta de Brasília, na economia solidária. Então, isso é muito importante, porque, às vezes, deputado Alencar, a gente aponta uma frase e outra, como alguém algum dia pode pegar essa fala minha e apontar, e olha que eu posso mudar. Que bom que nós, seres humanos, temos essa capacidade de mudar. Que bom de pensar hoje de um jeito, pensar amanhã de outro. Eu só fiz questão de trazer essa fala aqui, não para ir para um enfrentamento, colegas deputados. Vocês sabem que eu não sou disso. Eu só fiz questão de trazer aqui para a gente não pegar uma fala e dizer que aquilo significa, deputado Noraldino, tudo. No momento de eleição, no momento de disputa, nós não podemos dizer isso. Olha, o Fernando Henrique também foi adversário ferrenho do presidente Lula. Mas, quando ele saiu e o Lula foi tomar posse, professor Cleito, o Fernando Henrique não foi para os Estados Unidos. Ele convidou o Lula para apresentar a casa onde Lula iria morar. Ele convidou o Lula para conhecer o Palácio do Planalto. E são divergentes, e pensavam divergentes, e o Lula ganhou a eleição do candidato dele. Então, deputado Bexi, eu queria pedir a cada companheiro deputado, esqueçam o partido político, pensam no trabalho que ele está iniciando a fazer nesse país e que tem muito ainda a fazer nesse país. Muito obrigado. Obrigada, doutor Jean Freire. Com a palavra, para encaminhamento de votação, deputado Bruno Engler. Obrigado, senhora presidente. Senhora presidente, me vejo obrigado aqui a rebater a fala de alguns dos colegas, a começar pelo parlamentar que me antecedeu, trouxe aqui alguns áudios do então deputado Jair Bolsonaro, que disse que votou no Lula em segundo turno, em 2002. Claro que isso antes do escândalo do Mensalão, do escândalo do Petrolão, onde o Lula se vendeu como alguém que ia trazer honestidade para a presidência da República, e o que ele trouxe foram os maiores esquemas de corrupção da história do país. Porque o governo que antecedeu o Lula, do Fernando Henrique, também tinha escândalos de corrupção. Inclusive, o próprio Lula fala... Esse debate de 2006 é muito bom, eu recomendo que assistam. O próprio Lula fala, no debate de 2006, da compra de voto da PEC da reeleição do Fernando Henrique Cardoso, e ataca o Fernando Henrique e ataca o Alckmin. Mas, de fato, o presidente Bolsonaro chegou contra tudo e contra todos, contra o sistema político podre, corrupto, e a sua chegada fez com que os canalhas, os corruptos, os bandidos se unissem para derrotá-lo. Então, mesmo aqueles que eram adversários, Alckmin e Lula deram as mãos, porque o Bolsonaro estava incomodando muito o sistema. Que o Bolsonaro botou o pé na porta do cofre e acabou com a corrupção sistêmica, que era regra, tanto no governo do Fernando Henrique como no governo Lula. E aí eles se uniram, sim, para tirar ele de lá, para tirar um empecilho ao sistema, um empecilho à corrupção. Outro deputado que antecedeu veio aqui dizer que o Bolsonaro é responsável por 700 mil mortes. O Lula falou 700 milhões. Tem que alinhar lá o discurso. Mas vamos lá. Por que ele seria responsável por 700 mil mortes? Ah, porque vacina não sei o quê. Assim que as vacinas foram aprovadas pela Anvisa, todas foram compradas e disponibilizadas pelo governo federal. Todo mundo que se vacinou, inclusive os deputados da oposição, tomaram vacinas compradas pelo governo Bolsonaro. Mas por que que o deputado não pega o mesmo microfone e questiona o governo Lula, que se nega a comprar a vacina da dengue, desenvolvida pelo Japão, que já tem aprovação definitiva por parte da Anvisa? Ora, a gente não defende as vacinas? Ou a vacina da dengue não é importante? Dengue não mata. Mas eu não vou me alongar aqui, não. Eu quero encerrar um questionamento. Eu faço um desafio aqui a qualquer parlamentar de esquerda, a qualquer parlamentar de oposição. Em 2017, em nota oficial, Lula chamou Alckmin de ladrão de merenda,
disse que ele desviou dinheiro da merenda e do metrô. Afinal, a gente vai homenagear um ladrão de merenda ou Lula é mentiroso? É essa a pergunta que eu queria que fosse respondida. Com a palavra, o deputado Eduardo Azevedo. Com a palavra, o deputado Eduardo Azevedo, em sua ausência. Desculpa. Boa tarde, presidente. Muito obrigado pela sessão da palavra. Eu venho aqui hoje para poder encaminhar o voto não. Pois a rede social ela não perdoa, né, gente? A gente precisa, creio que já deve ter sido passado aqui anteriormente por alguns parlamentares, mas a gente não pode deixar de ouvir mais uma vez essa tamanha hipocrisia do Geraldo Alckmin. Quebrado o Brasil. Lula diz que quer voltar ao poder. Ou seja, meus amigos, ele quer voltar à cena do crime. Interessante, Geraldo Alckmin, que você diz. Depois de ter quebrado o Brasil, Lula quer voltar ao poder. Lula quer voltar à cena do crime. E você, com tamanha hipocrisia, com um projeto de poder, volta à cena do crime junto com Lula. Tamanha hipocrisia, durante tanto tempo que vocês foram tão fortes adversários, agora se unem para poder, entre aspas, tentar, né, fazer aquilo que nunca fizeram, e aí está a sua hipocrisia. Pois bem, eu quero falar para o pessoal da esquerda aqui o seguinte, vocês dizem que defendem tanto as pautas da educação, então hoje vocês vão votar em um cara que... Da merenda ao metrô, os escândalos de Alckmin que ninguém nunca viu. E olha só, Geraldo Alckmin é denunciado por Caixa 2, corrupção passiva e lavar dinheiro. E não para por aí. Alckmin vira réu por corrupção, lavagem de dinheiro e Caixa 2. Então, vocês vão ter coragem aqui hoje de votar para dar o título de cidadão honorário para um cara que virou réu, para um cara que desviou recursos da merenda. Um cara que foi chamado pelo Lula de ladrão da merenda e agora volta à cena do crime junto com ele. Vocês vão ter coragem de votar para que esse cara seja cidadão honorário de Minas Gerais? Gente, isso é um absurdo. Um absurdo. Então, eu estou aqui hoje para poder encaminhar o meu voto não, porque... E ainda pergunto, para encaminhar o voto não, ainda pergunto, o que Geraldo Alckmin fez de relevante para o Estado de Minas Gerais, a não ser... grandes escândalos de corrupção, inclusive o título, né, de ladrão de merenda que é passado lá em São Paulo. E olha, é muito bom, não tem preço, né, quando você vê as crianças chegarem aqui e mostrar que aquela época da esquerda de tentar camuflar, de tentar iludir, de tentar doutrinar, está com os dias contados. Porque até as crianças hoje já conhecem e já sabem que Lula é a pior história que o Brasil pode escrever. E aqui dentro do plenário, tentaram forçar, e sabe o que as crianças gritaram? Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro. Então não tem preço quando você vê que essa doutrinação da esquerda chegou ao fim e que o Brasil acordou e que nós não vamos aceitar isso. Então encaminhe meu voto não, porque Geraldo Alckmin voltou à cena do crime junto com Lula, simplesmente... pelo um projeto de poder, pois pelo um projeto de poder, até os inimigos se unem. Olhem para vocês verem o perigo, hein? Quando existe um projeto de poder por trás, até os inimigos se unem. Quem diria? Geraldo Alckmin e Luiz Inácio Lula da Silva se unirem, dois inimigos, por causa do Brasil? Não, por causa do Brasil não, por causa de um projeto de poder. Então eu caminho o voto não na tarde de hoje. Obrigado, deputado Eduardo. Deputado Caporeso, para encaminhar. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados estaduais. Como foi totalmente humilhante ver um petista aqui tentar defender o Geraldo Alckmin e as crianças do Colégio Santo Agostinho, né, não pareciam estar preocupadas em perder a merenda, mas sim em defender o presidente Bolsonaro. Começaram a gritar, Bolsonaro, Bolsonaro. Os professores ainda tentaram contê-las, mas não conseguiram. Sabe por quê? Porque o gigante acordou das crianças... até os adultos, todo mundo sabe que Bolsonaro é o melhor presidente da história do Brasil. E, crianças, ainda bem que a escola de vocês está em Minas Gerais, porque se fosse em São Paulo, provavelmente iam passar a mão na merenda de vocês, tá? Agora, já que o deputado que me antecedeu falou que subiu aqui os três patetas, gente, os três patetas traziam alegria, né?
eram pessoas divertidas. É muito melhor do que defender os 40 ladrões, não é verdade? Do que defender um molusco cachaceiro ladrão de 9 dedos. E isso aí, eu quero saber qual vai ser o dia que as crianças vão gritar o nome do Lula. Só se for antecedido pela palavra fora. Fora Lula. E mais uma vez, pateta. Pateta de verdade é um vice-presidente da República que, para elogiar o karatê, cita o mestre Miyagi. A direita vive em Minas Gerais. Obrigado, presidente. Caporezo, obrigado. Com a palavra, Coronel Sandro, para encaminhar. Senhor presidente, caros colegas, eu já vou fazendo a mesma sequência do Caporezo aqui, senhor presidente. Quando o atual vice, ele faz a citação lá daquele filme tão famoso, Karate Kid, eu tenho certeza que ele se inspirou numa cena que é icônica, em que o mestre diz ao aprendiz, o Larusso, põe casaca, tira casaca, põe casaca, tira casaca. Isso é típico do vira-casaca, é o que é o Alckmin, ele é um vira-casaca. É por isso que ele citou o Karate Kid. E olha, eu fico impressionado, um homem, salvo engano, Alckmin é médico, salvo engano, disputou tantas eleições, é claro que o Brasil diz que ele não merecia ser presidente, perdeu 2, salvo engano. E, quando menos se espera ou se esperava uma reação ou uma postura de indignação, o que que ele faz? Ele se junta ao seu algoz, o atual presidente. Isso tem um nome na ciência, chama-se Síndrome de Estocolmo. Alckmin foi estocomizado, porque ele apanhou tanto que ele apaixonou pelo algoz dele, que é o Lula, e juntou-se a ele numa eleição presidencial. Pode-se argumentar aqui qualquer coisa. Pode-se dizer que o país é livre, e de fato é. Qualquer um que tenha condições de elegibilidade pode se filiar a um partido e se candidatar a qualquer cargo, é verdade. Pode fazer aliança com qualquer político, é verdade. O que não pode, gente, você passa uma vida inteira, uma vida política inteira, 2 governos no estado de São Paulo, salvo engano, ainda prefeito também da cidade de São Paulo, em que deixa, e olha, e apanha 2 eleições, toma chicotada, e depois vai como um cordeirinho se aliar àquele que o derrotou, sob o argumento de que isso é bom para o Brasil. É bom uma ova, isso foi bom para eles. E eu lamento que uma pessoa, e eu considerava muito o atual vice-governador, viu? Achava ele uma pessoa centrada, equilibrada, politicamente, que servia para o Brasil. Mas vai se juntar a Lula? Como é que pode servir para o Brasil isso? E pior ainda, que aceitou uma condição de subserviência, porque quando foi necessário ir lá no Rio Grande do Sul anunciar medidas do governo federal, em decorrência da indisponibilidade do presidente da República, que tinha sido submetido a uma cirurgia, quem foi fazer o anúncio? Foi a esposa do presidente, a senhora Janja, que não foi eleito para nada, que não foi eleita para nada, que não tem condições formais para representar o governo do Brasil em nenhum lugar. E um homem que aceita se submeter a isso, realmente, eu vou dizer, viu, é uma, no mínimo, é uma decepção muito grande. E, senhor presidente, para encerrar, eu quero dizer aqui àqueles que defendem a concessão do título para o vice-governador, que deveriam refletir sobre essa última informação aqui, que me foi alertada pela Chiara Biondino. Está aqui numa postagem. Alckmin e ministra do Esporte posam em foto segurando bandeira com slogan Minha Criança Trans. Pô, o cara, além de mexer com a merenda das crianças, agora está mexendo com as crianças em relação à questão de sexualidade? Pô, ô Minas Gerais, ô deputado eleito aí por Minas Gerais, peraí, isso aqui é família mineira, é tradição.
Aqui a turma é raiz, pô. A gente não aceita isso, não. Uma pessoa que defende isso não pode ser cidadão de Minas Gerais. Nós estaremos entregando a ele uma coisa que ele não tem legitimidade para receber. Então, eu peço aos meus colegas aqui, votem contra essa concessão de título. E, para encerrar, senhor presidente, nós aqui, eu inclusive, fomos duro contra o ato em si de concessão do título de cidadania para o vice-presidente. Duros mesmo nas críticas e na manifestação contrária. Fomos duros em relação a ele, de lembrar o passado dele, que era decente e que agora, para mim, não é mais decente. Mas nós não dirigimos nem direta, nem indiretamente, nenhuma ofensa a nenhum colega deputado aqui. E eu deixo aqui meu registro de indignação em relação ao deputado que veio aqui e nos chamou de três patetas. Isso não pode acontecer aqui. Dirijam suas críticas às ideias, aos fatos, mas não ofendam colegas. E isso hoje aqui, tanto o deputado Bruno Engler, Sargento Rodrigues, Caporeza, nós não ofendemos ninguém e jamais ofenderemos, mas sim o ato sofre crítica e a pessoa que está querendo recebê-lo, ou que foi proposto para receber, sofreu muitas críticas daqui e críticas duras. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Coronel Sandro. Com a palavra, Duarte Bechir. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, essa tarde pode ficar marcada na história da Assembleia de Minas Gerais. Ouvimos aqui as razões e as contrarrazões, e eu quero dizer que o projeto de resolução da mesa da Assembleia, debatido da forma que foi e colocado da forma que foi, indicando voto sim e voto não, eu acho que não vai de encontro ao que nós temos em Minas Gerais, que é mais puro do mineiro, que é a democracia. Esse debate, no meu modo de ver, ele extrapola um tanto quanto a nossa história. Estamos discutindo aqui de não conceder uma honraria ao vice-presidente da República. E as razões de não conceder a ele são as mais diversas e chegam e elas se fecham naquilo que teria dito. Então, eu, como uma pessoa que já estou com os meus 66 anos de idade, estou aqui no nosso quinto mandato, já passei por momentos difíceis nessa casa, muitas discussões aqui travadas, sempre respeitei e sempre vou respeitar as nossas diferenças, mas o que está em jogo aqui nesse momento não é diferença, não é partidarismo político, não é esquerda e não é direita. O que eu quero chamar a atenção dos nossos pares, senhoras e senhores deputados, é que nós estamos diante de um ato e de um fato que, se for consumado pelas razões aqui colocadas até o presente momento, essa casa pode estar escrevendo uma página negra da sua história. Eu quero aqui, portanto, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, muita calma. Eu quero pedir muita consciência. Nós vamos ter, daqui mais 3 anos, eleições presidenciais. Vamos ter, no ano que vem, eleições municipais. Eu acho que nós estamos, se essa decisão for tomada da forma colocada, ela está antevendo o clima de um pleito eleitoral e não a sabedoria da qual é esperada dos parlamentares, das senhoras e senhores deputados, de conviverem com as nossas diferenças e sabermos colocarmos, nesse momento, a nossa serenidade, que nós devemos tê-la sempre caminhando ao nosso lado. Então, o que eu estou pedindo aqui é serenidade. Quando você entra numa casa de alcoólicos anônimos, está escrito lá na frente, saber entender tudo o que nos colocam e saber diferenciar uma coisa da outra, entre outras palavras. Então, ao julgarmos aqui hoje
a pessoa do vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, de dar a ele ou não o título de cidadão honorário por Minas Gerais? Senhoras e senhores, vamos pensar um pouco mais nessa condição. Um voto contrário, a negativa a ele, estaríamos inscrevendo nossa casa na página negra da história. É um projeto de resolução da mesa. A mesa disse sim. Eu sou o segundo vice-presidente dessa casa. Estou ocupando esse lugar com muita honra. E, portanto, peço sabedoria. Eu encaminho, senhora presidente, pelas razões aqui colocadas, respeitando a todas as diferenças, eu encaminho o voto sim, senhora presidente. Obrigado, deputado Duarte Peixi. Com a palavra para encaminhamento, o deputado Noraldino Júnior. Senhora presidente, nobres colegas, deputados e deputadas, senhora presidente, eu ouvi atentamente o pronunciamento dos parlamentares que me antecedeu e vou concentrar aqui no último parlamentar que usou da tribuna e que relatou aqui que sempre teve pelo Geraldo Alckmin grande admiração pelo homem político, pela seriedade, pela tranquilidade, por ser um homem pacífico, e hoje ele está como vice-presidente da República. E eu quero parabenizar o autor e toda essa mesa por propor essa justa homenagem para um homem merecedor. Eu tive a honra de estar com Geraldo Alckmin em algumas eleições e tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, tive o prazer de dialogar, tive o prazer de escutá-lo, porque é muito difícil a gente escutar uma informação e não dar a oportunidade que para as pessoas, num diálogo, numa conversa, de contrapor algumas posições, ainda mais no ambiente político tão pesado, num ambiente político tão pesado de divergências ideológicas, eu acho que, nesse ambiente, nós temos aí um homem pacificador, um homem tranquilo, um homem que traz uma mensagem de tranquilidade, de paz, e acredito eu, senhora presidente, ser um vice cobiçado por todos os pré-candidatos sempre em todas as eleições, porque traz essa figura de serenidade, de pacificação, de equilíbrio que esse país tanto precisa. Então, eu quero aqui dizer que votarei, sim, com bastante orgulho, e quero parabenizar essa mesa, não só por conceder e por aprovar essa justa homenagem, mas por criar esse ambiente pacífico, esse ambiente que tão necessário ao governo do Estado de Minas Gerais, tão necessário ao nosso Estado, que é um ambiente de diálogo, um ambiente de tranquilidade. Então, eu quero dizer que votarei sim e peço a todos os parlamentares que, mesmo estando em partidos opostos, faça como um parlamentar que antecedeu e coloque o posicionamento em relação ao vice-presidente Geraldo Alckmin, ao que o vice-presidente representa e que essa casa está fazendo. É uma justa homenagem à pessoa do vice-presidente. Respeito todos os parlamentares, mas tenho também a condição de discordar de muitos. E eu acredito que aqui essa casa está fazendo justiça ao conceder essa justa homenagem, e esse deputado dará o voto sim com muito orgulho, encaminho a todos e peço o voto sim a esse homem que representa tanto para o nosso país e uma pessoa que eu tenho muito carinho, que é o nosso vice-presidente Geraldo Alckmin. Muito obrigado. Obrigada, deputado Noraldino Júnior. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu já havia inicialmente contemplado a minha fala numa parte que eu havia feito ao ilustre colega deputado Bruno Engler. Fiz questão de ser breve, só para
deixar minha posição clara em relação ao voto. Mas, com as falas, a gente não teria como ficar calado aqui, porque você está vendo e ouvindo outros colegas parlamentares se posicionar. Um deles se referiu a três deputados que estavam na tribuna como os três patetas. O regimento interno dessa casa não permite ao parlamentar tratar o outro assim. Se ele não tem, se ele não deseja chamar o deputado de Vossa Excelência, que chama de colega deputado, ou se refere ao deputado A, B ou C, e não esse tipo de tratamento. Porque o embate que foi criado é em torno de Alckmin. E aí, obviamente, como o Alckmin mesmo disse em suas redes sociais, que Lula queria retornar à cena do crime e ele acabou retornando à cena do crime junto com Lula. Então, não há como fazer um posicionamento sem que a crítica chegasse à atual presidente da República. Mas nós estamos criticando pessoas lá. Eu não posso me referir à senhora presidente e tratá-la de forma desrespeitosa. Eu não posso tratar um outro colega deputado aqui ou outra deputada de forma desrespeitosa aqui no plenário. Então, o que nós estamos tratando aqui é de um encaminhamento. Eu ouvi um outro colega aqui pedir muita serenidade, muito espírito democrático, o uso do regimento interno para ocupar a tribuna, para discutir um projeto de resolução da mesa, é democracia. É o exercício da democracia. Eu ouvi aqui, eu respeito a diversidade. A diversidade é respeitar a posição também do outro. Esse é o meu entendimento. Porque a gente tem que ficar aqui ouvindo o deputado falar no tempo regimental de uma matéria que ele pode discutir, porque ele é deputado. Ele não só pode discutir e caminhar, porque ele vai votar. O cidadão que foi à urna e deu a ele o voto, entregou a ele uma procuração, deputado Caporezzo. E essa procuração tem que ser respeitada e muito. Quando o cidadão votou em você, com aquele perfil de direita, são os seus eleitores, assim como os meus, eles disseram, vai lá, vota, encaminha, discute, vota contra, vota a favor, obstrui, usa o mandato que eu estou lhe conferindo através dessa procuração chamada voto. Então, a serenidade, que serenidade? Serenidade, está tendo serenidade? É uma matéria que está sendo discutida. Ah, porque é um projeto de resolução da mesa. É um projeto de resolução da mesa por obra do formalismo do regimento interno. Por quê? Porque quem teve que pegar a assinatura foi um deputado que foi lá e colheu outras 25 assinaturas. Então, é o projeto da mesa, você não pode discutir. Se não puder discutir, então não tem nem que precisar apresentar em plenário. Não se trata de algo do regimento interno que está sendo alterado, que foi acordado aqui anteriormente com um conjunto de líderes. Não foi algo que é iniciativa da mesa, que diz respeito ao nosso regimento, que o presidente tratou de forma ampla com os parlamentares para evitar um debate. Não. É um projeto que foi apresentado, provocado por um parlamentar com o direito de apresentá-lo para propor o título cidadão. Então, aqueles que vêm aqui discordar, discutir ou se opor ao título de cidadão honorário ao senhor Geraldo Alckmin, está fazendo dentro do espírito democrático, está fazendo com responsabilidade. Quem não está fazendo com responsabilidade é quem se refere a três deputados da tribuna chamando de pateta. Isso sim, presidente, isso sim merece a posição do presidente para que o parlamentar seja devidamente orientado e chamado ao regimento interno, falando, olha, se você não quer tratar o colega deputado, a colega deputado, de Vossa Excelência, como é o tratamento formal utilizado, que se refira aos deputados, às deputadas, mas de forma respeitosa. Então, o que nós estamos fazendo aqui hoje é seguir o regimento. O que diz o regimento? Pode discutir uma hora, pode encaminhar 10 minutos. E que nós estamos tratando? Nós não estamos atacando nenhum parlamentar aqui, A, B ou C, não. Ninguém atacou, não. Nós estamos falando se é meritório ou não o senhor Geraldo Alckmin receber. No meu caso, eu entendo que não. Eu entendo que não, que é incoerente. Ele diz textualmente no vídeo que fala, Lula quer retornar à cena do crime. Então, ele vai lá, lança a candidatura de vice, e como se ele voltasse junto com Lula à cena do crime, sendo comparsa do Lula. Então, essa é uma frase. Quem disse isso? Foi eu?
Foi Caporezzo? Foi Coronel Sandro, Eduardo Azevedo? Não. Foi Bruno Engler? Não. Foi ele mesmo que disse. Então, é isso que está sendo confrontado. Agora, é óbvio, presidente, o parlamento não acha que a gente vai chegar aqui e todas as matérias serão votadas, todo mundo, sem discordar. Uma hora a esquerda vai discordar, uma hora a direita vai discordar. E eu quero aqui dizer ao colega deputado Duarte Bexi, mas assim de forma muito, muito, eu diria, propositiva, Bexi, que o espectro político mudou. Nós não estamos vivendo mais mandatos anteriores onde não havia, né? E isso eu disse, inclusive, para o líder de governo, à época, o deputado Gustavo Valadares, quando ele queria que, não, ele queria calar a direita, ele queria silenciar a direita, não, não discute, não encaminha, não faça isso. Falei, olha, mudou, mudou. Não é mais mandato de Aécio Neves. Mudou. O perfil mudou por completo. Então, hoje tem um grupo de deputados que se sentem numa posição de direita, que se posicionam no mandato de direita, que defende os valores conservadores, que defende a família, que é contra a ideologia de gênero, tudo aquilo que a direita prega, e que quer posicionar democraticamente, como todo mundo tem direito. Então, discordar da tribuna, numa discussão, num encaminhamento, é o processo legislativo que tem que ser respeitado. Ah, mas aí torna a gente impaciente, que a gente quer votar rápido. É, por isso mesmo, e de forma muito cuidadosa, o deputado Bruno Lenga apresentou o requerimento para tirar o projeto de resolução em terceiro lugar e julgar por último. Para quê? Para que votasse os projetos de lei dos demais colegas deputados. Então, faz parte. Faz parte esse embate, essa discussão, essa controvérsia, essa discordância. Faz parte. É o processo legislativo. Tem hora que a gente quer votar rápido, mas não tem jeito. O deputado, ele quer encaminhar, ele quer discutir, e não há como mudar. Meu voto é não, presidente. E eu encaminho o voto não ao título cidadão, a Geraldo Alckmin. Obrigado, Rodrigues. Portanto, nós vamos, eu peço aqui ao deputado Busco para que faça a chamada das deputadas e deputados para que a gente possa votar este projeto. Com a palavra, deputado Busco. Pois não, senhor presidente. Deputado Tadeu Martins Leite, presente. Deputada Leninha. Presente. Agora são 4h56. Você está acompanhando direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte, a reunião ordinária desta terça-feira. Neste momento, nesta reunião, o deputado Bosco está fazendo a chamada dos deputados, a chamada recomposição do quórum. É o projeto de lei a ser votado em seguida dessa recomposição do quórum, na verdade é um projeto de resolução. É o projeto de resolução número 16 de 2023 da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário do Estado ao vice-presidente da República. O projeto de lei é da mesa da Assembleia, como eu disse, e ele é oriundo de um requerimento aprovado por 26 deputados. O primeiro signatário desse requerimento é o deputado Celinho Sintrocel. Bom, na justificativa para esse requerimento, na justificativa, né, do requerimento para a concessão do título de cidadão honorário aqui do Estado de Minas Gerais ao vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, os deputados que assinam o requerimento, eles trazem informações importantes sobre a trajetória do homenageado. Os deputados relatam que, embora ele tenha nascido em Pindamonhangaba, no estado de São Paulo, a atuação política dele repercute positivamente aqui em Minas Gerais, já que as atividades por ele exercidas resultam em benefícios diretos e indiretos, tanto para Minas Gerais quanto para o Brasil. Além de vice-presidente da República, Geraldo Alckmin é ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Bom, durante a reunião ordinária aqui no plenário da Assembleia, até o momento, os deputados aprovaram 8 projetos de lei. Um desses projetos, aprovado em segundo turno, é o que prevê a instalação de botão de pânico nas escolas
escolas. Um dispositivo de segurança para chamar a polícia militar em situações de violência. A proposta segue agora para a sanção do governador Romeu Zema. Nós vamos, então, continuar acompanhando a chamada para a recomposição do quórum aqui no plenário. Dorgal Andrada. Deputado Douglas Melo, presente. Deputado Dr. Jean Freire, presente. Deputado Dr. Paulo. Deputado Douglas, presente. Deputado Dr. Wilson Batista. Deputado Dr. Maurício. Deputado Eduardo Azevedo, presente. Deputado Elismar Prado, presente. Deputado Enes Cândido. Deputado Fábio Avelar. Deputado Gil Pereira. Gil Pereira, presente. Deputado Grego da Fundação. Deputado Gustavo Santana. Gustavo Santana, presente. Deputada Ione Pinheiro. Deputado João Júnior. Deputado João Magalhães, presente. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leleco Pimentel, presente. Deputado Leonídio Bolsas. Deputada Lohana. Deputado Lucas Lasmar. Deputado Lucas Lasmar, presente. Deputada Lude Falcão. Deputado Luizinho. Deputada Macaé Evaristo, presente. Deputada Maria Clara Marra, presente. Deputado Mário Henrique Caixa. Deputada Marli Ribeiro, presente. Deputado Marquinho Lemos. Deputado Mauro Tramonte. Deputada Nayara Rocha. Deputado Neilando Pimenta, presente. Deputado Noraldino Júnior. Presente. Deputado Oscar Teixeira. Deputado Professor Cleiton, presente. Deputado Professor Wendel Mesquita. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém. Deputado Ricardo Campos. Presente, Ricardo Campos. Deputado Roberto Andrade. Presente. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Thiago Cota. Deputado Tito Torres, presente. Deputado Ulisses Gomes, presente. Deputado Vitório Júnior. Deputado Zé Guilherme, presente. Deputado Zé Laviola. Segunda chamada, presidente. Segunda chamada, por favor, deputado Bosco. Ok, presidente. Deputado Alencar da Silveira Júnior, presente. Deputado João Vitor Xavier. Deputado Adriano Alvarenga. Deputada Alê Portela. Deputada Ana Paula
Siqueira. Ana Paula Siqueira presente. Deputada Andréia de Jesus. Deputado Arlen Santiago. Deputado Arnaldo Silva. Deputado Bruno Engel. Deputado Caporeso. Deputado Bim da Ambulância. Deputado Cássio Soares. Deputado Carlos Henrique. Deputado Celindo Strossel. Presente. Deputado Charles Santos. Deputado Coronel Henrique. Deputado Coronel Sandro. Deputado Cristiano Silveira. Deputada Delegada Sheila. Deputado Delegado Cristiano Xavier. Presente. Deputado Dorgal Andrada. Deputado Doutor Paulo. Deputado Doutor Wilson Santos. Doutor Wilson Batista, desculpa. Deputado Doutor Wilson Batista, presente. Deputado Doutor Maurício. Deputado Enes Cândido. Deputado Fábio Avelar. Doutor Wilson, presente, ok. Deputado Fábio Avelar, deputado Grego da Fundação, deputada Ione Pinheiro, deputado João Júnior, deputado Leandro Genaro, deputado Leonídio Bolsas, deputada Lohana. Deputada Lude Falcão, deputado Luizinho, deputado Mário Henrique Caixa, deputado Marquinho Lemos, deputado Mauro Tramonte, deputado João Júnior presente. Deputada Nayara Rocha. Deputado Oscar Teixeira. Deputado Professor Wendel Mesquita. Deputado Raul Belém. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Vitório Júnior. Deputado Zé Laviola. Sem considerar o Sandro que está na porta, mas pode considerar, ele está dentro lá. 37? 37. Senhor presidente. Entrou. 38. Senhor presidente,
a 37 deputados presentes. Obrigado, deputado Bosco. Portanto, não há quórum para dar continuidade à votação. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião extraordinária de amanhã, dia 4, às 10 horas, nos termos do edital de convocação para a reunião ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião, um abraço a todos, uma boa tarde. Agora são 5 horas e 8 minutos. Este foi o deputado Tadeu Martins.